Corno do dia, Caio Alexandre de novo! Muito boa tarde, meu querido Brasil! Maressão. Estamos aqui juntos novamente. Juntos de novo. Caio Alexandre, corno do dia. Roberto Marinho, traficante, Sérgio Cablá, CBB, animada hoje, TV sempre. Maressão. Enantes, Mari, bom dia. Então, ó, pra quem não tava acordado, né, na live de hoje de manhã. Obrigado, desgraça. Pronto, tô abrindo agora. Agora sim, o público... Quem não estava de manhã, agora está de tarde. Obrigado, VHC, um abraço! Tamo junto, meu querido. O Mórios já tá pedindo coisa. Calma, Mórios, nem começou a live, não dei nem boa tarde ainda, seu merda! Perdi a live da manhã, mas essa eu não perco. É isso aí, Caio Alexandre, seja muito mal-vindo. Enantes, aqui é live toda hora, ele disse, é toda hora, ninguém aguenta mais. Narcisa, seu programa, Narcisa, seu programa favorito. Boa tarde, Laininha, CBB Pastelaria de Lives. Senhora Pipa, eu sou a estelionatária do dia. Veja só. Falar em estelionatária, o que vocês acharam, público da manhã, do vídeo de hoje de manhã? Vocês gostaram? Valeu a pena os 500 bits, valeu? Cadê? Não acredito que é uma rota, é isso mesmo, Narcisa. Cadê? Essa música é muito fida. É fida demais. Delotus, boa tarde, Delotus. Tá aí, meu querido. Aniversariante ele. Cacareco, boa tarde. Cude. Cadê? Pronto, pronto, pronto. Já falei com todos aí. A população tá chegando, né? Um horário não muito habitual por esta emissora. A dona Josefa é muito farinhenta, disse o Roberto Marinho. Boa tarde, Mandy. Ainda bem que você não tava na live de hoje de manhã, Mandy. Ainda bem. Nem você e nem a Sassá, né? Escolhi um dia estratégico. Vamos de a rota pelo mundo. Nunca mais teve, nunca mais. Ai, ai. Tio, o que aconteceu? Confira. Está gravado no Maressol Play, confira. Vou ver o VOD. Fique à vontade. Vamos aguardar aí a chegada do povo, vamos conversar enquanto isso, né? Ontem também, a live de ontem foi maravilhosa, até agora repercussões. Mostra o vídeo do Vaches, ai, vou mostrar. Não, deixa o humorista José chegar, que hoje ele vem, ele foi almoçar. Tem um vídeo que quase matou o humorista José de rir, agora há pouco. Daqui a pouco eu coloco. Foi lindo e emocionante, a Narcisa disse. O entrevistado Ronald, por falar em estelionatário, cadê? Aquele vídeo foi um estelionato? Não, foi o caso que o Willy Boni entregou, né? Sobre uma estelionatária. Boa tarde, Souza Chaga. Boa tarde. Quase chorei vendo aquele vídeo, Delotus, de rir, ele disse.
The Lotus também fez sua primeira participação aqui na emissora, né? No Discord. Ganhou um retrato falado de aniversário. Todo dia uma coisa nova nesta emissora. Eu não aguento mais. Sábado à tarde é com o DJ Vanderlei, aquele que só aperta o play. Mar é só... O Netflix tá on. Obrigado, desgraça. Vai recrutar ele pro brasileiro. O brasileiro, eu ainda vou falar com ele, vou ver se eu marco o brasileiro pro próximo sábado. Porque no dia 13 eu vou fazer aqui uma live, vou fazer um dia de lives, né? Vai ter de manhã, de tarde e de noite. E aí a live da noite seria muito bom o brasileiro, né? Vai ser então próximo sábado, dia 13. Vou falar com o Netflix para ver se ele está disponível ou se ele vai estar preso de novo. Certo? Aí como dia 13 é a véspera do Dia dos Pais, aí de manhã faço a live especial Dia dos Pais. Aí de tarde eu faço alguma coisinha e de noite o brasileiro. Pronto. Aí fica perfeito. Tá bom? O que vocês acham, auditório? Sim! Boa tarde, Érica! Perdi ontem a live e entrei em Cartaze. Cartaze ou Cartaze? Que porra é isso? Fala direito, Érica. Com o vídeo que acordei agora, nesse momento. Você acordou agora? Tá bom. Um abraço. Obrigado pelos beats. Deixa eu colocar uma música muito boa. Esta é muito fita. Toca aí, toca logo. Opa! É muito fita. Deixa eu conversar aqui com o povo. Tá que nem a live de ontem. Cadê? Olá a todos do chat, a Erika falou. Desconfio que o The Lotus é pelotense e mentiu sua região. Cude falou. The Lotus, o que você acha? Muito lindo aquele retrato. O que mais? Finalmente uma banda nordestina cantando bem em inglês. O senhor Cabral disse. Obrigado, desgraça. Cacareco, meu namorado não veio me visitar, TVzinha. Pode xingar ele? O Manuel te acompanha. O seu namorado é Manuel Gomes? É, Manuel Gomes. Manuel Gomes tá aqui, né? Manuel Gomes não tá. Não foi visitar, né? Manuel Gomes. Um abraço, Manuel Gomes. Um abraço. Namorado do Cacareco. Forte abraço. Obrigado pelo beat. Dark tá aí, ó. Dark tá aí. E aí, meu querido? Tudo bom, meu querido cabeça de lâmpada? Estou me hidratando aqui, aguardando a chegada. Já vamos começar então a primeira rodada, né? Vamos verificar. Olha, muita emoção pro meu coração na live de ontem. Érica disse, ontem foi emocionante. Ontem foi a junção, né, de dois momentos emocionantes. Um foi a morte do Jô Soares e o outro foi a morte de vergonha do Portugal. Que ele disse que vai ficar um mês sem vir aqui, o Portugal. Mas que besteira, né? Besteira ficar com vergonha disso. Era o talento dele sendo lapidado. Chegou aqui gritando igual um cabrito. E saiu cantando tudo direitinho em inglês. O Leonardo Spear mandou ali, ó. To comfort me. Ai, ai. Olha o Netflix! O Netflix! E aí, meu querido? Tá acordado, é? Ó, eu tava falando com o povo, Netflix, que acho que o brasileiro, se você puder, né? Porque você é um homem muito ocupado, como podemos ver aí, uma hora dessa tava fazendo live. Aí, acordou agora como ele é ocupado, viu? A gente pode fazer a live do brasileiro, meu querido, no próximo sábado à noite, a partir das 7. O que você acha? Já tô combinando aqui ao vivo. Porque aí você não tem como dizer não na frente de todo mundo, né? O que você acha? Porque hoje, infelizmente, à noite não vai dar certo. E o brasileiro funciona muito à noite. Por mim, pode ser. Então tá marcado! Sábado, dia 13, a partir das 7 da noite.
a quarta parte do brasileiro mais brasileiro do Brasil. E o Roberto Marinho Traficante está perguntando, o Netflix já foi preso hoje? Quer vir pra cá, Netflix? Se quiser, fica à vontade, ó. Vou pro ao vivo aqui. Daqui a pouco o humorista José chega. Aí se quiser conversar um pouquinho, depois você vai tomar café, né? Porque você acabou de acordar. Tá? Deixa eu pegar uma playlist boa pra deixar rolando aqui. Grafite ao vivo. Flashback. Vamos ver. Só as melhores, agora sim. As de sempre, né? Cadê? Vou tomar banho. Boa, eu vou ficar aqui acho que até umas 5, meu querido. Hoje é live até o cu fazer bico. Eu vou deixar a live rolando e vou dormir, a Erika falou. Você vai dormir, Erika? Então, vamos fazer a Erika dormir. Durma um sono. Feche os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Obrigado, desgraça. Pode dormir, dorme. Ah! Ambulância, besta! Dorme agora, dorme. São agora 2 horas mais 32 minutos e vamos viajar. Cablá falou ali, ó. Obrigado, por que desgraça. Que a live ficou muda do nada? É só aqui ou eu fiquei surdo? Quem foi que mandou beats ali? Foi o VHC, disse dorme aí. Carioca safado, boa tarde, meu querido. Ainda tem beats aí? Gastou tudo? Deixa eu ver aqui, jogar com o chat. Stay ou leave? É stay, né? Ó, o bot do Geobingo já tomou time out pra aprender. Pronto, então agora a população sugere coisas para eu encontrar no Bostil, tá? Primeiramente a gente fica no Bostil. Cadê as sugestões da população? Marisol, já procurou os pendentes? Não, eu ainda tô com eles aqui. Eu tô pensando, deixa eles guardados, que um dia eu vou responder essas que estão pendentes, tá? Vai ser um episódio à parte. Quem chegou? Bora, porra, não tem tempo não. Porra, eu tô almoçando. Humorista José! Obrigado, desgraça! José, filho da puta! Tudo bom, José? Ele tá almoçando, deixa ele comer o feno, tá comendo o feno. Do teu pai. Olha, o Corona Vitor disse que é o José filho da puta. Cadê? O Netflix pediu um calvo, o Marcelo tá pedindo um pipoqueiro. Litoral TV. Ah, tá ao contrário, é aqui. Litoral TV pediu um pipoqueiro. Tá comendo o que, José? Curicurios. Almoço. Quer ver? Curicurios. Não, jamais, eu sou uma pessoa muito educada. Tá almoçando, cara. O quê? Almoço. Entendeu? Entendi. Acho um museu, Narcisa disse. Museu. Vou lá na casa da avó. Qual jogo é esse que você tá fazendo? É o Geobingo. Nossa, que cringe. Olha, eu escrevi Narcisa, sem R. Narcisa. Tudo bem, Narcida? Um galo. Olha, só pedidos bons, viu? Galo. Quem pediu foi o Felipe. Aí você vai fazer o bagulho e eu não vou ver, né? Calma, burro. É cavalo, tá bom? A Erika falou, obrigada TV, agora eu vou ter que levantar e tomar café, motivação. Tá vendo, José? Eu dei um grito miserável pra Erika acordar e agora ela vai acordar. Ainda bem que eu não estava ainda. E vai exemplo. Assistir a live. Acha uma delegacia? Ué! Obrigado, desgraça. Você não pediu um museu, Narcisa? Se decida. Tá sendo agredida? Cadê? Bandeira do Bostil, CBB falou.
Bandeira. Hostil. CBB. Quem mais? Quem mandar beats tem... tem prioridade. Olha, o humorista a Erika disse: o humorista José, você é genial. Eu? Agora 2 horas, mais 36 minutos. O que, que eu fiz de genial? Ontem, né? O seu monólogo. O Enantes está pedindo uma ponte. Obrigado. Enantes. Obrigado, desgraça. Porra, eu só coloco ao contrário aqui. Uma ponte. Serve ponte no dente? O VHC pediu um trator, mas uma vez trator causou muita polêmica aqui, VHC. Uma vez eu já procurei, aí eu achei uma... como é que fala aquela carregadeira? Aquela da pá carregadeira. Aí falaram, isso não é trator não, aí virou uma bagunça. Pode pedir outra coisa? Não precisa dar bits não, mas pede aí. Obrigado, desgraça. Mas não era trator mesmo não. Uma escavadeira, isso aí mesmo, Coronavita. Uma máquina agrícola, piorou, VHC. Mauro está pedindo uma porteira. Mauro. Foi lindo ontem o Portugal, o CBB falou. Um cavalo cagando aí é impossível, carioca. Não vai dar não, viu? Pichação de personagem de desenho. Delotus pediu. Só porque é aniversário. Obrigado, desgraça. Eu vou aceitar. Pichação de personagem de... não, mas pichação não. Porque pichação, o povo vai dizer: ih, pichação é aquele... aquele negócio lá. Vou colocar então desenho. Desenho de personagem de desenho. Delotus. O que mais? Obrigado, desgraça. Uma cratera no asfalto. Móvel velho abandonado. Acha uma turma jogando bola num bairro, Erika disse. Ixi, isso aí é difícil pra caramba, hein? Cadê o pedido? Sex shop? Olha, o Guga Medeiros tá aí, ó. Barraquinha de lanche podrão. Legal. É feia. Legal essa daí. VHC. Barraquinha de lanche. Pronto, acho que tá bom, né? Obrigado, desgraça. Obra da prefeitura. Meu Deus. É, acho que já tá demais já. Esse vai ser o último. Obra da... prefeitura não, porque pode ter do governo, né? Obra pública, então. Se eu colocar só obra... só obra já é difícil, Coronavita. Parece o Silvio Santos mudando as coisas, né? De acordo com a sua própria necessidade. Obrigado, desgraça. Pronto, obrigado quem tá dando beats. Por enquanto tá encerrado aqui os pedidos. Temos 10, né? 10 pedidos, então eu vou colocar 15 minutos. E vamos lá. Ao som da banda Grafite. Acho que esse volume... não tô escutando. Esse volume já tá bom, Ana. Senão fica muito alto. Deixa eu ver. É, acho que assim tá ótimo. Ô, televisão. Oi. Obrigado, desgraça. Pera aí, o Sankablá tá falando assim. Mostra o vídeo, esse vídeo aí. Quando terminar essa rodada, eu coloco, porque o tempo tá correndo. Você me lembra, José? Como é? Repete aí que eu tava no WhatsApp, fala. Quando terminar essa rodada aqui do jogo, você me lembra de colocar o vídeo? Essa primeira rodada é colocar o vídeo do VAR. Tranquilo. Tá bom. Que aí você colocou o barulho de pancada do Vaches. Obrigado, desgraça. E o pessoal, é maravilhoso. E o pessoal não entendeu. Daqui a pouco vocês entendem. Espera, deixa eu diminuir aqui. Pronto. É, quem chegou? Marcelo. E aí, Marcelo? O que foi que o Enantes falou aí? Olha o Portugal no chat. Vamos lá, todo mundo. To comfort me. To comfort me. Ah, para, TV, eu paro, porra. Pô, TV. Ai, ai. Bora, bora. Qual cidade eu vou, José? Em homenagem ao Portugal, Bragança Paulista. Obrigado, desgraça. Deixa eu transmitir pra você aqui. Bragança Paulista? Isso. Tem certeza? Porra, você é surdo, caralho. Brasil Pota, boa tarde, tava dormindo. Só acordei porque esse é o melhor programa da Maresol. Maresol!
Por que, que vocês dormem 2 da tarde, hein? Tem o que fazer, não? Não sei como eles conseguem, falando sério. Eu não sei onde fica essa Bragança Paulista, não. Você sabe? Bota na porra do mapa, caralho. Sim, burro. Aqui não é pra digitar, não. É pra procurar. Ah, tá. Então, pera aí. Vamos lá. Vai, aumenta aí mais um pouco. Não, mas pra lá, TV, porra. Pra lá, é. Onde? Aumenta mais o mapa, mano. Portugal disse que é por aqui, ó. Perto de São Paulo. Isso. Sorocaba. O que mais? É depois do ABC Paulista, depois São Bernardo, essas porra todas. Tem certeza? Eu acho que é, né? A gente vai perder muito tempo procurando essa merda. Ué, essa porra desse Portugal não sabe nem onde ele mora. Ele não sai de casa, né? E é o Smallest? Ah, foda-se, eu vou jogar em qualquer lugar aqui de São Paulo. Pronto, tá boão. Vai. Vai. Ainda vai ter o brasileiro? Sábado que vem, às 7 da noite. Viu? Sem o José. Olha, um carteiro. Ninguém pediu carteiro, né? Ó, pichação de desenho. Você prefere ver assim, José, na tela do OBS, ou você quer que eu compartilhe a tela do navegador? Acho que é melhor, né, o navegador? Pra mim tá ótimo, assim. Ah, já foi. Já dá puta. Pronto. Tá vendo? É, agora sim eu tô ouvindo com áudio, perfeito. Pronto. Não, tô ouvindo com áudio, é pior ainda. Não. Olha, o mascote da Copa. Ó, oh, fuleco. Ainda, ó, você vê que já tá todo esbarrotado já. E essa porra desse Brasil não ganha. E aí, já não vai ganhar. Meu querido Mátio, ele disse, achei que tava bugada a notificação. 2 lives perto assim, ele falou, ó, o povo não tá acostumado não com tantas lives. Lógico, você é tão vagabundo. Mas veja, veja só. Vamos lá, procurar coisas. A gente tem que ir pro Nordeste mesmo. É mais fácil de achar desgraça, né? Pois é. Olha esses caminhão feio. A rota pelo mundo. É, São Paulo não tem muita graça, não. Ah, São Paulo é terra de gente, né? Opa! Será que é uma... Ai, a Narcisa... Tinha pedido uma delegacia, Narcisa. E mudou pra museu. E aí, meu querido Alighieri? Como vai? Opa. Que desenho é esse? Tem que ser desenho conhecido, né? Exato. Ah, já tá comendo cuscuz. Eu odeio cuscuz, porra. Toda vez que eu tô comendo, você acha que é cuscuz, cara. É porque do jeito que eu não gosto, porra. Quando você fala assim, eu imagino você cuspindo tudo. É cuscuz, lógico que não, eu sou educado. Ué? Inclusive, eu fico puto quando eu falo de boca cheia. De novo? Outro carteiro, porra. Eu dei uma volta no quarteirão. Por isso que eu não tô achando nada. Aí, vamos pro Nordeste. Vamos. Qual local você recomenda, José, no Nordeste? Hein? Caruaru, que não, tal, hein? Não, não aguento mais. Toda live a gente vai. Ah, já foram, hein? Então vamos pra... Como é o nome da cidade do Pipinela? Não, aquilo ali não é cidade, não. Aquilo ali não. Então vamos pra... Vai pra Juazeiro do Norte mesmo aí, ó. Vamos ver. Ó, tem umas calcinhas ali no varal. Oh, que delícia, hein? Pelo tamanho deve ser de uma véia. Você cheiraria? Tranquilamente. Aí, vem aí o 14º encontro. Aqui, ó, no Arraial. De cheiradores de cartola. Que deu um sub de presente para o Bobajol. Opa. Obrigado, Erika. Sub de presente para o Bobajol. Um abraço. Valeu. Golmanco. Boa tarde, Golmanco. Boa tarde, Alijado. Olha, isso aqui tá... Ó, isso aqui é um portal, viu? Putz, que porra é essa? É um vórtice do tempo isso aqui. Isso aqui, ó, todo mundo tem uma prima safada que vai tirar foto no banheiro
Depois edita no Photoshop, aí a parede do banheiro fica assim. Todo pior mundo que tem ela, ela não sabe o bagulho de duplicar, né? Todo mundo tem uma prima que faz isso, que modifica o azulejo. Você tem uma prima que faz isso, é seu safado? Ah, tem aquela prima. Por isso prima que quando que... você vomita, você coloca a culpa nela, é né? É essa mesmo, essa prima que eu vomitei no banheiro da minha tia e falei que foi a prima chata, né? Tô gravando, vou mandar pra sua prima, Mande. Quero ver provar que o vomito é meu. Eu vou provar ela. Outro carteiro? Será que eu dei a volta no Brasil agora e vim parar no mesmo lugar? Que tanto de carteiro? Tô vendo filha mais da carteiro. Puta, já achou três carteiros aí agora pra entregar um bagulho meu da Shope demora um da ano. Da Shope? Da Shopee? Da Shope, porra. Da Shopee, porra. Demora um ano. Mais você uma já achou três carteiros, porra. Do dicionário do humorista José, que ontem ele mandou, ontem ele mandou um Ice Flash, né? Agora é Shope. Desculpa. É porque minha tia tava falando um negócio de Shope. Mas é carteiro ou é garçom pra entregar Shope? Aí eu, pô, Shope, Shope. Eu fiquei falando de Shope. Se eu encontrar mais um carteiro, eu dou o meu rabo, hein? Digo logo aqui. Vai, que é isso aí? Um cara na moto. Ó, esse velho na moto aí, ó. Que tem? Vamos ver. É, pô, é um cringe. Ele só gostou do velho da moto. É outro velho na moto, olha lá. Ou é o mesmo. Opa, um carrinho de lanche. Tem café. Caralho, peraí, não, TV. Tem três velhos na moto igual. Tem, é? Ué! São trigêmeos. Anomalia Apd assinou o Maresol Premium. 7 meses desceu o rabo pra mim. Opa! Que isso, porra? Tão querendo o meu rabo, José. Pô, rabo seco, porra. Poxa. Pô. Obrigado, Anomalia PDE! Oh, apertei o EPA sem querer. Obrigado. Maresol. Tamo junto, meu querido. 7 meses. Idade de nascer prematuro, hein? 7 meses? É. Ó o velho de novo aqui, ó. Obrigado, desgraça. Tô falando pra você, porra. Cadê? Mandaram o beats. Vitor Jardim. Boa tarde, Maresol. Saudades do Arrota. Pronto, estou aqui pra matar a saudade. Eu vou marcar isso aqui. Quando ela rotar, isso você vai ver. Só. Vou marcar a barraquinha. Ah, não é barraquinha, não. É? Isso aqui é carrinho, né? É, se tem um toldozinho, então é barraquinha, não é? Conta como barraca isso aí, amigo. Tem certeza? Absoluto. E tem uns lanches ali, tem umas coxinhas. É barraquinha, o povo tá falando. A barraquinha móvel. É. Então marquei. E é o seu Madruga, né? Que tá. Ó. É o seu Dramuga. Ó, o seu Madruga. Machos, você tinha razão. A TV Maresol é muito foda. Seu Madruga em mais um de seus empregos. De novo! Eu falei pra você, porra, que é o mesmo velho. Eu tô falando, eu cara. Eu acho que a gente tá preso no tempo nisso aqui. Será, já aconteceu TV? 3 anomalias de tempo nesse jogo já. Ah, não é possível, não. A dona Josefa. Toda véia, ele acha que... Ó, baterias Moura, ó. Será que é do Wagner Moura? Será, porra? Porteira. Galo. Será que tem algum galo solto por aqui? Bandeira. Puta merda. Será que naquele fuleco tinha bandeira do Brasil e eu não vi? Será? Não. Você acredito. Tomou um seu rabão, hein? Olha que tamparam até o bucho do velho, ó. Não foi só a cara, não. Seu Josefo. Olha ela aqui. Dona José. Porra. O Jumento Gozador tá perguntando: o José viu o final do último Jornal Nacional? Você viu? Vi, o seu escroto. Gostou? Não. Smaleste underline PP underline 99 deu um subs para a população. Que nome maravilhoso! Vale a pena vir de novo. Organização Beatriz. Obrigado, Small. Deu sub de presente pro Síndrome do Pânico.
Valeu, Ismael. Acordou, hein? Finalmente, meu querido. Como vai? Ericanf deu um sub de presente para Victor Jardim 97. Victor Jardim ganhou um sub de presente da Erika. Tá vendo, Erika? Ainda bem que você não foi dormir. Fiz certo em dar um agora grito. Agora sim, terminei de almoçar, boa tarde a todos. Opa, tá? Como e tava aí, boa a ração? Tava boa? A ração tava. É que eu peguei da cadela da tua mãe. Veja, né? Só. A gente dividiu. Seu otário. Falta de respeito. E eu não aguento mais. Troca essa música, televisão. Não, deixa a música. Puta aí, deixa aí. Pô, tá essa tá boa. Em loop há um ano. Teu rabo que tá há um ano. Independiva! Se você ver alguma coisa aqui, me avise, viu? Perfeito. Ó, um galo, um museu, um calvo. Calvo a gente pode achar a qualquer momento. Ó, e terminou a música e agora tá tocando Self Control. Self Control. É igualzinho o cantor do... Olha! Obrigado, desgraça. Seu Josefa aí, ó. Bom, pera aí, isso aqui tem que chamar... Ele printou. Eu vou chamar o jornalismo. Atenção. Redação Apostos. Vem aí, daqui pintão. Daqui que eu achei. Pô, dá pra fazer três vinhetas. Pera aí. Interrompemos nossa programação, para. Bom, tá vendo? Se alguém tivesse porra, pedido... TV. Vai. Alguma desgraça horrível aconteceu. TV Maresol vai mostrar quem foi que morreu. Encontrado morto aqui o humorista José. José encontrado. Filho da puta! Encontrado desacordado numa calçada, numa sarjeta. O humorista, radialista, roteirista, comediante, radialista, arrombado José. Encontrado morto na tarde de hoje. O velório será amanhã. Todo mundo vai enterrar nele. Epa! Mais informações no Boa Noite, caralho. Foi isso? Que bosta. José, filho da puta! É mesmo, o tempo tá correndo, fudeu aqui. É, fica aí apresentando pintão, filho da puta, vai. Cadê o... Pera aí, o cacareco deu... Enantes deu um subs para a população. O cacareco deu, calma. Epa! Mas o cacareco dá toda hora, não precisa. Epa! Um sub de presente pro Chico Pimenta. Ô, louco. E o Enantes deu um sub pro Lulupes. Ó, o Lulupes que ganhou... Depois que eu dei sub aqui nessa porra, aí todo mundo começa a dar sub pro pessoal, né? Teu rabo, eu tava sem, ninguém me deu sub, né? Por quê? Ele acha que ele é Jesus, que ele divide o tempo, né? Depois que eu dei sub, todo mundo deu. Não, porra, depois que eu dei o sub, porque eu não tava sem sub, ninguém me deu sub, né? É agora que eu não preciso. Obrigado, desgraça. Não sabe pros outros. Foda-se. Obrigado, Enantes. Obrigado, Enantes. Cancela lá o programa da Band lá, que coisa horrorosa. Deixa lá. Pedrinho, o brasileiro vai ser sábado que vem, às 7 da noite. Pois é, no jogo do Corinthians, hein? Obrigado, VHC. A Ana disse enterrar o pau no José. Epa! Você tá muito... Como é que eu posso dizer? Danadinha, viu, Ana? Pra não dizer outra coisa, tá? Cadê? Niel Lábios de Mel, boa tarde, Maresol, humorista José. Obrigado, desgraça. Vai tomar no cu, ele falou. Seu otário. A Erika deu 2 bits pro seu velório. Obrigado, Erika. Já. O senhor Cabral disse, ninguém me deu sambi. Sambi pornô, o site. Sambi pornô pra você chegar, bater uma bronha no Pará, seu trouxa. O VHC deu 1 bit. E nesse domingo o programa da Band começa mais cedo, às 7, o Enantes disse. Pois é. Tá vendo? Assistam lá. Então... Eu assisti mesmo. Obrigado, desgraça. Agora que terminou essa rodada, vamos ver o vídeo que quase matou o humorista José? Ah, sim, agora sim, acabou a rodada, vai lá. mas peraí, porque pra jogar isso no OBS, eu tenho que corrigir o áudio. Calma aí, eu vou jogar e vou apertar pausa. Calma aí, vamos lá? 1, 2, 3 e... Vai. Eu não vi que eu tô ouvindo nada, cara. Calma, eu vou corrigir o áudio, não falei? Deixa eu corrigir aqui. Pronto, acho que agora dá certo, hein? Novo episódio de Vaches.
Aí, cenas, bastidores da gravação. Vamos ao retorno vamos aqui. Vamos conferir? Vamos lá? Vai, porra! Vai. Mas você tinha razão. A TV Marisol é muito foda. Esse vídeo é maravilhoso, cara. Lucena e José disseram lá. É, e Lucena e Marisol também, ó. Pronto, aí a Dona Barriga e a Dona Madruga na gravação do novo Vasco. Pô, meu esse Deus vídeo Deus é maravilhoso. Quem mandou lá no... Foi o Zark. No canal. Foi o Zark, pô. Um abraço, maravilhoso, Zark. Incrível. Ai, meu Deus. Vamos então prosseguir com o nosso programa. Vamos lá, porra, vai. Barraquinha de lanche. Sim ou não? Se você acha que sim, coloca a exclamação keep. Se você acha que não, coloca exclamação remove. O Matheus tá pedindo pra colocar de novo. Devo? Colocar remove. Por favor. Então vai. Meu Deus do céu. E a gente atingiu o Hype Train. E a gorda ali também, hein? Tamanho de um trem essa gordona. Ai, ai, ai. Strume Bosta disse: fritou meu cérebro. Fritou. Obrigado, Mo Silva. Deu um time out de 120 segundos no Morris. O Morris tá danado tomando time out, que só a porra no chat. Eu quero mais é que se foda. Vai, TV, aqui bugou a transmissão. Ah, pera aí, meu querido. É porque eu tô mostrando o OBS. Pronto. Ah, tá. Tá aí, Brasil. Tá 100%, né, até agora. Coloca exclamação keep ou exclamação remove no chat. Tá? Não tenho medo de participar. Eu sei que muitos têm medo, porque o humorista José realmente assusta. Eu, né, seu filho da puta do caralho. Mas não vai acontecer nada não, viu? Votação democrática. Como que o Morris ainda não foi banido na Twitch? Ele tá em processo de análise, Narcisa. A alta cúpula de gordas do cabelo azul tá analisando o caso dele. Quem? Alta cúpula de gordas do cabelo azul. Sim, isso eu entendi, mas quem Morris. Tá se fudendo? Ah, isso aí, eu quero que as gordas entrem no cu dele. Cacareco, estou com ereção nesse vídeo aí. Opa! Você tá assistindo aí X-Vídeo, seu safado. Ó, José, agora que eu tô vendo, olha o estofado do banco daquela moto ali, ó. Olha, você reparou no estofado da moto. Arrancaram daquelas cadeiras de ferro tubular, sabe? Isso, é também, é bem lembrado a televisão. Mas você é muito velho pra ter uma referência dessa. É porque tem aqui em casa. Ah, logo vi. Brincadeira, não tem não. Mas o assento, as daqui são de madeira com um assento assim. Eu acho que eles arrancaram. Muito fida, né? Será que o dono dessa moto tem hemorroida? Será? Não sei. Então passou 25 votos? Aê! Boa televisão prostituta, boa. Pronto, o VHC tomou no rabão dele. Aí, obrigado, desgraça. Aí ele vai ficar devendo pra TV, né? Não, não tem mais isso não, porque o povo... Ah, só tinha quando eu participei, né? Só... Infeliz. Infeliz. Procura um VLT. O Souza Chaga pediu. Então vou colocar aqui. VLT pedido. É tipo, mas se você achar VLT num... Por exemplo, em cidade você não vai ter, pô. Maceió. Cara, aí não vai. Não tem nem carro. Tem, pô. Obrigado, desgraça. Já passou, era só uma vaga, Brasil. Já entrou o do Souza Chaga. É, Brasil, não tem. Viu, Brasil? Vamos pra Bahia, humorista José. Puta, não! Vamos pra Feira de Santana? Putz! Você já foi lá? Já passei de carro. De ônibus, aliás. Foi? Não comprou nada, não, lá?
Na feira? Não. Isso. Tinha muito Santana lá. Teve nenhum contrabando, não? Ah, sempre deve ter, né? Televisão é Feira de Santana, né? Imagina colocar o nome de uma cidade, Feira de Santana. Opa, tem um... Ai, tropecei na rua. Tropeçou na rua. Ó, ó o seu José ali no carro. O bar aqui, ó. Olha a espuma dele. Ó o chope aqui, José. Que você ia temos café da manhã e um chope ali. Ó o chope assim? Que você ia comprar lá, ó. Temos café da manhã, espetinho. Espetinho no café da manhã. Cuscuz gourmet. Tira gosto. Que nogo. Que noguio. É que lava carro. Olha o Marcelo trabalhando aqui. Lavando. Ô, televisão, pera. O quê? Carro esteticar. Esteticar. Meu porra Deus é do céu, amado. Ó, Marcelo, você aqui, ó. Olha lá, Marcelo, igualzinho, ó. Se tiver o narizão e parecer um filtro... Ô, respeita o Marcelo. Brincadeira, Marcelo. Eu, agora que ele é trabalhador, agora ele merece respeito. Aí, no dia que o Portugal começar a trabalhar também, aí eu paro de esculhambá-lo. Aí a gente começa a respeitar. Pois é, a gente tem que respeitar pessoas trabalhadeiras. Isso mesmo. Nossa, que nossa senhora, que... O quê? Que favela, hein? É, aí na sua região, né? Fazer Deus me livre. Você nasceu aqui. Não, Deus me livre. Aí quando você for o maior humorista desse país, aí o Fantástico vai vir aqui nessa rua e vai dizer aqui nasceu... Pô, eu não nasci em Feira de Santana não, vagabundo. O lendário humorista José. Pera, vai ali no mercadinho, pera o nome. Olha o nome. Mercadinho Santo Antônio, olha. Não vou dizer nada, viu? Eu não diga nada mesmo, fique calado aí. Frangos e variedades. Vende frango, vende água sanitária, vende roupa, sapato. Frangos e variedades, que porra é essa? E veja aqui, ó, os donos, os empresários da Frangos e Variedades estão em reunião aqui no momento. Olha lá, um com a camisa do Flamengo. A alta cúpula da Frangos e Variedades estão em reunião aqui. Mas não disse que a Bahia sempre é divertida? Pô, dá uma volta aí. Paris, uma volta? É isso. Ó, aí é bonito, ó. Pelo menos essa parte aí, ó. Aqui deve ser um apartamento do prefeito. Do prefeito, deve ser a melhor parte. Cacareco tá dizendo, vem pra Osasco. Me ajuda a procurar coisas, viu, José? Fica de olho aí se tem algum calvo. Isso aqui é o quê? É um shopping, é? Tá com cara. Se isso for um shopping, puta que pariu. Eu acho que é, viu? Tem C&A, ó. Ah, então é um shopping mesmo. Shopping. Pô, que shopping mequetrefezinho, hein? Ah, até que é agradável, né? É, pelo menos a cidade tem shopping, eu né? Eu nem sabia que tinha shopping nesse lugar. Eu nem sabia que existia esse lugar. Pior que é mesmo. Só ouvi falar a Feira de Santana. Pensei que era um lugar que o povo, a mundiça, ia pra fazer pois compra. É. Tipo Paraguai, né? Pois é. Trocão, Trocão. Lubrificantes. Opa! O Mório só vive lá. Cadê? Não, trocando, né? É, lubrificante. Ah, muito bem lembrado. Não tem cliente pra esse shopping, Narcisa falou. Bahia só, não Bahia tem casa. Papelaria. Não, Bahia, papelaria. Bahia. Ô, pensei que era casa Bahia. É a mesma fonte. Ó, o cara roubou a fonte, ó. O cara pintou a fonte da... Shopping Boulevard. Olha, que, Shopping Boulevard. Que bonito, oh. Isso aqui na Bahia. Pois, tá vendo aí, ó? Falei da Bahia, seu filho da puta. E é grande, né? Pois é, pra essa cidade é grande mesmo. Será que vai ter alguma pintura aqui? Tem, ó, estacionamento. Não, de desenho. Ih, aqui o carro não foi, ó. Acho que aqui é o limite da Bahia. Acabou a Bahia. É tanto que já acabou porque a parte do Shopping Boulevard. Aí... Pronto, acabou, né, mais Bahia. Agora é terra de gente. Opa, um calvo? Não. Não. Deixa eu ver de frente. Mas tem uma véia aí. Opa! Não é calvo não, hein? Mas a véia é. A véia é calva. Ah, que calva? Essa véia deve ser calva na xota. Você iria nessa véia? Com todo prazer. Olha a sandália dela. Ó. Sandália da sandália de evangélica. E olha onde tá o morango, ó. O morangão tá bem na região ali. Pois é, olha lá, bem na moranga. Toda véia de vestido e com esse tipo de sapato, ou é missionária da igreja, ou é... Verdade. Pois é.
conheço pelo sapato. Ah, já começou um debate ali. É calvo, não é calvo, então pra evitar eu não vou nem marcar. Vai tomar no cu vocês aí, ô bando de porra. Só aceita a opinião do Dark nesse caso. Pois é. Ele é o nosso. Ele é careca, porra. Especialista em carequice é o Dark. Até agora não achei nada. Pô, essa... também tá na Bahia, você quer achar alguma coisa? Essa região tá muito desenvolvida pra ser a Bahia. Olha um desenho animado aqui. O Show da Luna. Olha, tem até outdoor na Bahia. Olha. Ao vivo, é? E os desenhos vêm pra fazer show? Vem pra Bahia. Olha aí, televisão, fale. Fale dela agora, seu filho de uma mãe. Mas aqui eu não vou marcar, não. Desenho? É, desenho, né? Não, ele quer desenho. Mas isso é um desenho, cara. Não, ele quer um desenho de um desenho. Desenhar, o cara desenhando. Desenhou mesmo na parede, então entendeu? Então vai tomar no rabicão. Povo exigente. Bando de merda. Brincadeira, Brasil. Vocês estão todos lindos. Volta ali, televisão. Cooper o quê? Cooper Feira. Cooper Feira. Deve ser alguma coisa de onde, você? Cooper. Cooper feito. Muito bom. Vamos embora. Opa, um calvo aqui, ó. Esse é careca. E esse cabe como calvo e desenho. Não, não é desenho, não. E o velho vai ser atropelado pelo Google. Olha. Puta que pariu, olha esse velho. Não, vai ali naquela gordona. Não é gorda, não. Essa é biscate. Não, só tá com a coluna torta. Olha aqui, olha. Será que é a pequena? Opa! Ah, sei. Cala a boca. Vamos sair daqui, não tô gostando, não. Vamos embora daqui, esse lugar patético. Deixa eu ver, então vamos pra Sergipe. Vamos, vai. Tá, me guie. Aí, Aracaju, coloca aí. Pronto, puta merda. Você caiu em cima do meu bairro mesmo. Eu tô sentindo o cheiro já. Olha, entrei no seu quarto, viu? É meu quarto aí. Seu filho da puta. Até que tá agradável, né? Tá cheiroso. A dona Josefa aqui olhando a rua. Aí lá, abrindo o portão do meu quarto. Ele tá aqui na jaula, entra. Até que tá bonitinho, né? É. Até agora não visitei nenhuma desgraça, não. Agora tá uma porra. Não. Olha só, olha o tamanho do nome da igreja. Igreja o quê? Nem essa aí, deixa eu ver. O Morris tá tomando time out lá, eu nem quero saber o porquê. Só concordo. Eu só quero que ele continue tomando. Debana ele. Acho que aí é perto do meu bairro aí. Sério? Acho que é. Mentira, é porque você viu um lugar bonitinho e falou, vou dizer que é meu bairro. Não, mas é sério, que você caiu mesmo em cima mesmo. Hotelzinho e o quê? É hotelzinho é o lugar que fica as crianças. Ó, José. Quer usar? Que é isso? Pô, isso é uma criança, você sabe, né? Não é não. Claro que é. É? Eu conheço. Mas eu falei do cachorro, que é o zap do cachorro? Não, sem zoo. Você aqui. Conhece sem essa zoo. Menina aí? Conheço, sim. Quem é? Filha do... Deixa pra lá. Hotelzinho e escolinha. Pera aí, hotelzinho e escolinha. Mas ali o nome. Paraíso Baby. Obrigado, desgraça. O que é hotelzinho? Hotelzinho é tipo uma creche. Hotelzinho? Que nome ridículo. É, porque você deixa as crianças hospedadas. Meu entendeu? Deus aí, do céu. Hospedagem de crianças. Aí, berçário e hotelzinho. Olha, será que é careca? O manequim é careca. Foda-se o manequim, cara. Cadê? Souza Chaga. VLT tem no centro do Rio. Depois eu vou lá, meu querido. Primeiro eu tô focando em coisas pobres, né? Porque aqui com certeza não tem VLT. Aqui, Aracaju mesmo não tem VLT. Acertou, você é muito incrível. Tá vendo só? Opa. E cadê os calvos? É, Aracaju não tem muito calvo. Carecaju? Se fodeu. Carecaju é bom. Aqui tinha tanto buraco, sabe, nas ruas, às vezes, que os caras uma vez colocou no Buracaju. Que humor, né? Maravilhoso. Olha, esse aqui é... Esse é calvo, calvo? Né, cara? Mas o que é calvo? O que é calvo? Um calvo é um cara que tem cabelo, mas ele é levemente careca em algumas regiões. Marcelo de Carvalho, né? Marcelo de Carvalho. Mas ele é careca. Tipo, eu tenho um cabelo, só que...
ele tem falhas. Falhas que você vai ver que o cara vai ficar careca em breve. Não, é o Marcelo de Carvalho. É calvo. Tá bom. Geraldo Alckmin, ó. Que a careca tá falando. É que tem um pouquinho. Entende? Vamos ver. Aqui os biscoitos. Biscoito do Lucena aqui, ó. Os sequilhos do Lucena. O Sérgio Sacana é careca cabeludo, o Alighieri falou. Ele é muito sacana, ele disse que ele é. Borracharia VR. Olha esse velho aí, aproxima aí. Conhece ele? Conheço. É a esposa da velha que eu comi. Seu Joaquim, né? Seu Joaquim e Dona Nabuca. Dona o quê? Nabuca. Aí eu fui e botei na boca dela. Olha, disseram que é uma obra. Pra marcar a obra. Isso aqui é obra? Não tem nada sendo construído, não. Só tem... Ele tá fazendo cimento. Tá reformando, olha lá, onde tá o portão aberto, porra burro. Deixa eu ver. Mas não é obra, não. Ele vai entrar lá pra reformar alguma coisa, porra. Não, isso aqui não é obra. Duas casas bonitas no meio de um monte de merda, né? Deve ser o sobrinho do prefeito. Ah, teu cu. Até a música acabou. Graças a Deus. Não me diga que isso aqui é outro carteiro, não. É outro carteiro. O que o povo tá falando, hein? Não é... Ah, ainda tinha... Não, não é pública, não. É só obra. Ah. Como é que a gente vai saber se é público? Tem que consultar aqui o código da prefeitura? É. Deixa eu ver, aí... Eu conheço isso aí, peraí, calma. Ih, ele tá conhecendo, a gente tá perto da casa do humorista José. Não, aí não é perto não, fica um pouco longe. Oi? Fica um pouco longe também. E agora? Como será a casa do José, hein? A rota será? Pelo mundo ao vivo. Será que tá perto da minha casa? Não sei. Acho, peraí. Aproxima mais um pouco. Da onde? Não, pra frente, porra. Pra ir pra frente? É. Ó, tem aqui coisa de trem, viu? Olha, pior que tem uma avenida perto da minha casa que tem esse bagulho de trem. Obra do governo tem placa, mas vai ser muito difícil isso aí, meu querido. Será a TV que tá perto da minha casa aí? Não sei. Não, não, não. Acho que não é não, agora... porque tem uma igreja aqui, né? E você é o diabo, você não ia ficar perto de igreja. Diabo, pois é. Eu espetei a sua mãe com meu garfão. Meu garfão demoníaco. Ele fala seu aí otário. Da risada. Esse cringe José. É, cala a boca, seu cringe. Obra! Agora é obra. Ó, tem até andaime. Agora sim, estão construindo aqui embaixo. Olha os pedreiros da puta que pariu. Encontrei! E aí tem um calvo, hein? Tem, é. Como se eles estão de boné? Ah, é mesmo. Todo calvo usa boné. Corona Vitor tomou no rabo dele. Olha, aquela aqui tá melhor. Tá mais bonita essa obra, né? Olha eles tampando ali. Vamos corrigir aqui. Pronto. O que é aquilo? Ah, é uma planta. Pensei que era um galo, ó. Já ia marcar. Tampando, sim, com tijolo ali, a vedação ali, ó. Tá vendo aquela janela fechada? Com tijolos. Ó a dona Josefa fazendo compras. Toma no cu, outro lá, carteiro! Vou ter que dar o meu cu como prometi. Mas que porra é epidemia de carteiro? Se tivesse... Delícia, rabinho seco, hein? Se alguém tivesse pedido... Pera. Que foi? Dá um zoom ali. Eita, é sex shop? Porra, vai logo. Premium. Vou pra onde, porra? Será? Alguém pediu sex shop, né? Eu conheço essa porra aí, hein? Eita. Olha, fique uma pernoite que eu te dou. É motel, José, você conhece? Porra. Acabou. Isso não. Graças a Deus. Bem pertinho da casa. É aí onde a sua mãe trabalha, então, né? Opa! Da sua. Não é bem pertinho da sua casa? Pois é.
Ele ficou sem graça. É lá que ele se alimenta, eu acho. Cala a boca. É a lanchonete dele. A Narcisa disse que deve ter sarna, né, assim, no hotel. Obrigado, desgraça. Loja de sex shop pode localizar? Que a careca tá perguntando. Ai, filha da puta. Olha, você acha que é obra, sim ou não? Exclamação keep ou exclamação remove? Só achou uma que foi a obra. Foi. Ai, que bosta, hein? O tempo todinho. Ai, ai, cadê as músicas? As melhores. Essas são as piores. Tem um imenso rabo. O imenso rabo da tua mãe. Tá vendo? É esse José que o povo gosta. Esse José agradável, assim, feliz. Essa puta dessa televisão que vocês estão assistindo live. Aí quando perde aquela porra daquele Corinthians, aí ele vem... Aí quando a mãe dele perde o sétimo cabaço, ele vem aqui, ah, não vou fazer live hoje, vou estudar. Perdeu, eu tô chorando hoje. Eu tô, vou pra faculdade, eu tenho que fazer lá, professora xerecuda. Tá vendo? O povo gosta de você assim, produtivo. Olha lá, o pessoal gosta de você assim, quando você faz live, então. É ativo. Pô, o pessoal adora quando você... Você é o passivo, então. Opa! Me dei mal agora. Agora me... Parece dei mal. O pica-pau quando se dá mal no final do episódio. Me dei mal. Pois eu vou me recompor. Passivo da buceta da tua mãe. Ah, tudo é a buceta, tudo é a buceta. Pois é, gostou? E de rapariga. O Lulupes disse, por isso que é um filho da puta. José, filho da vai puta. Vai tomar no teu cu, Lulupes, vai. Botou sal na cauda dele, olha aí. Colocaram sal no seu rabinho. Vai se foder. A Narcisa disse, ainda hoje tem tesão. Narcisa, deu sorte, viu? Que eu ia falar uma barbaridade agora. Respeite a Narcisa, viu? Eu respeito a Narcisa. Eu sou uma pessoa respeitável. Eu sou uma pessoa de garbo. Tá bom. Você é uma pessoa de gala. Cala a boca. O Souza Chaga falou, José, cadê? O José fala tanto de buceta, será que ele tem uma? Sim. A da tua mãe tá na minha mão agora, é minha. Pertence a mim. Seu otário. Respeite o Souza Chaga, que ele tem 50 anos. Ok, Souza Chaga, me perdão, viu? Desculpa. Cadê? O que o povo está falando? Já votaram, já? Quantas? Olha, 111 pontos de audiência. Um atrás do outro. Um atrás do outro. Boa tarde, Albatroz. Boa tarde. Tentei imitar o Albatroz, ficou a Ana Maria. Boa tarde, menina. Pronto, então vamos passar. Passou! 100%. Quem foi o eliminado? Quem foi? Foi o Corona Vitor que pediu obra. Preciso agora de uma sugestão, somente uma. Você quer pedir alguma coisa, José? Demissão. Borracharia, procura um pombo, sex shop, uma velha fofoqueira. Manda o endereço da Dona Josefa aí, José, pra gente ir lá. É a Rua das Caducas, número 32. Rua da Dona Nabuca. Obrigado, desgraça. Assistência. Isso, Dona Nabuca. Assistência técnica de celular. Gostei, Brasil Pota. Essa é boa. Hein? Brasil Pota tem prioridade porque ele mandou bits, viu? Vocês pobres tomaram no rabo. Pobre é pobre, né? Pobre tem que se fuder. Assistência técnica de celular. Brasil puta. Vamos lá. Ei, essa Jungle People. É essa que dá flag, é? Isso, deixa. Então deixa essa, porra. Ah, não, é Coco Jumbo que dá flag. Pô, Coco Jumbo é a menos pior e dá. Procura um cemitério. Já colocaram algo parecido com Lucena? Bem lembrado, Dark, esqueci. Ah, Lucena e o Globo, Terra. Espera aí, televisão, volta já. Pois não, fique à vontade. Vamos para o norte? Cadê? Vou lá no motel fazer a... Como é que se diz o... A chuca. Não, que chuca, filho da puta, é... O bagulho, pô. Quê? Esqueci agora. Quando você chega, pô, você tem que fazer check-in. O check-in, é isso? Vou lá fazer. Bora, só passei numa papelaria perto de onde moro e o nome dela se chamava
papelaria do Lucena. É, o Lucena tem uma rede, tem uma franquia de coisas. Ele é dono daquela frangos e variedades. O Lucena é dono de muita coisa. Conveniência e distribuidora. Visiza? Que porra de cartão é esse? O que, que é aqui? Reserve seu horário. Ah, é pra assistir futebol e luta. Ainda tinha o Anderson Silva. A canela dele ainda tava inteira nessa época. Nossa, onde é que eu tô, hein? Olha. Opa! Será que é um calvo? Eu acho que é, olha aí. Será que dá pra ver ele de frente? Eu vou marcar ele de lado. Esse é o seu Josefa, né? Não, olha, eu vou marcar aqui de lado. Mas esse é calvo, hein? Então, só pra não perder ele. Quem foi que pediu o calvo? Foi o Netflix. Cadê o Netflix? Disse que ia tomar banho, até agora não voltou. Tá na banheta. Aí, já sumiu, perdi o careca. Tá vendo? Ainda bem que eu marquei. Você perdeu, tá atrás de você, ô escroto. Não tá não, burro, ele foi embora, ó. Ué, porra. Ih, tamparo. Acho que ele foi assassinado. Tá aqui ele. É calvo, né? Calvíssimo, disseram. Então tá marcado assim, de perfil mesmo. Pronto, Netflix tomou no rabo. Nem aqui ele tá pra se defender. A Ana disse: o José não sai de casa, imagina frequentar um... Pois é. Sem comédia. Sem comédia, boa, boa. Tá em que cidade aí, ô TV? Aqui eu tô em Manaus. Mentira. Sim. Propriedade de Dona Graça. Não jogar lixo, obrigada. Propriedade de Dona Josefa. Olha a propriedade da Dona Graça. Que gracinha de propriedade. Olha que propriedade que ela tem. A véia é grande, porra. Ela é dona de um corredor. Olha lá. É grande, porra. Dá pra fazer uns 3... Colocar uns 8 barraquinhas de lanche. Dá pra fazer um motel. Gostei. O que tá escrito aqui? SUS? Olha como é que tá o SUS. Susto, que o cara passa e morre. Olha as condições do SUS. Olha que bosta. Isso aí de noite ninguém passa, senão morre assaltado. Aí os caras vão assaltar e matam o cara. Esse caminhão é calvo, hein? Venha pra Belém, cabra falou. Belém, meu pau no seu... Sei lá. Não tem rima. Ó, o carro tá quebrando. Não tem. O carro tá... Carro de 6 portas. O carro tem 6 portas. É uma limousine. Olha que porra é. Carro de... Tá gostando, José? Não. Feijoada do lado. Feijoada. Da academia. Cara, o cara sai da academia e vai comer a feijoada. O cara malha sentindo cheirinho de feijoada. Puta que pariu. Sei que podia ser a thumb, né? Eu vou printar. Cara, que tortura, imagina. Puta que pariu, agora eu tô me escutando. Eita, que bicho era aquele ali? Um cachorro. Onde é que eu vou achar um chihuahua. Galo? Aonde que tem galo, José? Aí você não vai achar, não. Você tem que ir lá pras roças, esses caralho aí, você vai achar. Peraí. Moque Vidraçaria Lopes. Acho que o José tem preconceito com os calvos, Lulups. Eu não, Lulups. Na verdade, eu odeio calvo mesmo. Ele não tem preconceito, não. Até ele tem um amigo que é calvo, né? O Dark. Pois é, o Dark, né? Careca, porra. Eu também tenho meu amigão aqui de baixo, que ele mora do lado de duas bolas. Ó, aqui, mais uma obra. Ah, o cara com a camisa do Flamengo. É. É aqui, eu vou embora aqui. Ó, você, José, ó. Por que você não vai tomar no seu rabo, hein? Olha.
Ai, ai, ai. Esse lugar tá muito fedido, esse lugar. Lugar feio. Ó, mas essa pracinha ficou, é top, ó. Ficou bonita a pracinha aqui, ó. Ó, a pracinha é legalzinha, tá, porra. Mas, ó, de frente tá uma bosta. Pessoa malha olhando pro terreno. Não, melhor que malhar do lado da feijoada, né? É, vamos sair daqui. Vamos pra onde? Que é isso aí, porra? Manaus. Manaus mesmo? Uhum. Que bosta. O Cablá pediu pra ir em Belém. Vamos lá. State of Pará. Não, não vou pra Belém, não. Vamos pra lugar pior aqui, ó. Marabá, não, porra. Por que não? Porque... Vamos ver se a gente acha alguma merda. É, cidade do Luciano. Marabá, rapaz. Nossa. O lugar é tão feio que é... Que é fumaça. Nossa, tá mesmo, tá embaçado. Ó, oh, que lugar de bosta. State of Stop, Sr. Cabral. Ah. Tião. Miranda. Ele é calvo, hein? Ah, mas já encontrei aquele lá. Aí é a única parte bonita dessa cidade. Olha agora, olha o lixo agora. Não, não. Misericórdia. Tá lixo, não. Já vi piores. Lógico, mano. Mas restaurante e lanche da tia. Chega lá e pede a benção. Benção, tia, me dá uma coxinha aí, mano. Foi aí que caiu o avião da Gol, a Narcisa perguntou. Mara, foi? Eu sei lá. Lembro, não. O que é isso aí, ó, na bicicleta? Uma mulher. Mas só a outra também, ó. Acho que ela tá grávida, né? As duas estão grávidas. Ah, quando eu tô sentado na bike? Mercadinho nordestino. Olha o cabaré desse mercadinho. Por isso que é mercadinho nordestino. Olha que desgraça. É um orelhão no mercadinho, ó. É mesmo, o Mauro pediu uma porteira, né? Onde é que eu posso encontrar uma porteira? Ah, aquelas duas da bike tem cara de porteira. Não... Olha que coxinha bonita. É, só na foto mesmo. Vitória aí. Petrobras ali. Vai na BR que tem porteira. Ó, isso aqui é uma porteira? Tá falando porteira uma mulher ou porteira de... De porta, burro. Ah, tá. Que burro, humorista José. Desculpa, caralho. Ana Cabelos. Ana... Vai, Dark, vai aí, ó. Casa de casa carne. Da carne, bistecão. Olha esse porco, ó. Olha lá o Luciano. Olha o boi com a cabeça bem pequenininha. Ó, parece eu, porra. Mas olha isso, meu Deus do céu. Ah, mas parece pelo menos um lugar, como é que eu posso dizer, televisão? Vai ali, não é? Horrível. Isso aqui, não, ó. Vai ali. Olha aí, Narciso. É. Foi aqui que caiu o avião da Gol, ó. É. Olha a querosene espalhada aqui. Vai atrás, porra, nas cabanas ali, porra. Que cabana? Ali, isso, aí, ó. Aí, ó. Parece pelo menos um lugar aconchegante isso aí. Oh, tá. Eu queria passar as férias aqui. Passa aí, TV. Aqui tá com cara de que vai aparecer um galo a qualquer momento, viu? Um coque. Eita, eu marquei? Não, ia marcar sem querer. Lugar nublado nesse lugar aí, ó. O Marcelo disse, o meu é mais limpo que isso aí, ó. Olha, uma vez alguém pediu uma pipa nos fios, ó. Puta merda. A pessoa só acha quando não precisa. É verdade. O Alighieri disse que eu tô com a doença dele. Qual, a falta de testosterona? Não sei, será que eu tô virando bicha? Será? Fala aí, TV, pra eu ver sua voz. Chiclete. Ah, tá mesmo. Muito jeito. Ah, isso aí já é outro, né? Outro telespectador. Abraço, de Lotus. Chiclete, abraço, tá, seu otário? Ô, oh, que é isso? Brincadeira, meu querido, tamo junto, tá? Eu canto que nem o The Lotus. Olha o Smilinguido. Que me... Marquei The Lotus falando nele. Marquei. Desenho escola... de desenho. Escola Espaço da Criança.
lembrei das escolinhas. Lembrei da muito pô. Foda. Olha esse gordão aqui, eu lembro. A formiga gorda. É o Lucena. Ó, eu sou esse aqui, ó. Que tá rindo. Você é esse. Eu sou esse aí e o Lucena ali, Lucena ó. E a Sassá aqui na frente. É. Pronto, tá aí marcado. Delotes tomou no imenso rabo dele. Fudeu, Delotes. Lula bota fé. Ah, não. O Lula não deve nada, tá nem sabendo dessa pintura aí. Ele bota fé. Ó, o Delotes disse, voltei agora e já tomei no rabo. Tomando rabo, achei que ele tinha... Um imenso rabo. Tomou, meu nome. Igreja de Deus e o quê? Isso aí mesmo. É isso, então. Isso aqui é a sede da Claro, é? Essa música é... Esse é o Funk Tamborim. Funk Tamborim. Diga, Marcelo. Bem. Diga o que você quer, meu querido. Opa, aí sim. De que horas? Eu tô me comunicando pelo zap. Ele manda mensagem no zap e eu respondo na hora aqui. Diga a hora, Marcelo. Você não disse que não ia fazer nada? Agora ele vai. Putz, que bosta, isso aí é o que é uma lanchonete? Comercial Gomes, será que é o Manuel Gomes? Manuel Gomes. Comercial Gomes. Manuel Gomes. E olha de frente, o que porra é isso aí de frente do Comercial Gomes? Eu sei lá, essa merda. Olha que bonito. Deve ser maçonaria. Deve ser a prefeitura. Olha que porra é essa? Igreja Batista. Assim Batista. Que acabar, eu não sei que hora que eu acabo não, mas beleza, acho que umas 5. Vamos, estamos à procura de coisas aqui ao vivo. Açougue Helka. Olha o Sr. Cablau. Ele foi? Disse, não é o Delotus, é o Geilotus. Eita! Processa ele, Delotus. Processa ele, chega lá, ele me chamou de Gente Chiclete. Vamos respeitar, por favor? Vamos, sim. Vamos, nosso telespectador. Hoje é o aniversário dele, dê parabéns pra ele, por favor. Parabéns, bicha. José, eu vou te demitir. Dá uma brincadeira. Parabéns, Elas, meu querido. Muitas felicidades pra você, tá? Que sua voz engrosse. Tá difícil achar coisa, não tá? Que porra é essa aí? Olha as pernas da... Acho que essa mulher andou muito de cavalo, né? Na infância. Perna torta, olha ó. Que perna ó de alicate. Olha aquela ali do outro lado. Parece um alicate. Aonde? Essa daí, porra. A perna dela é aberta, ó. Que porra. Ai. Perna de parênteses. Olha o Alighieri zoando. Ai, caralho. Baixo, você tinha razão. A Teve Marisol é muito foda. Printa essa porra, vai. Printa essa porra. Baixo. Você tinha razão. A TV Marisol realmente abriu live? Eu não vou mais nem sair daqui. Vou esperar encerrar o tempo e a gente fica só apreciando esta figura aí. Né? Enquanto termina aí. Meu Deus do céu. Ó, deixa eu tocar. Chaves, você tinha razão. Você tá de mãe solteira. Realmente quebra o cara. Aí, José. O Seu Madruga tá com um chope. Um chope. Aí, tá vendo só? Vai mais perto, Chope! Não vai dar Chope! Tempo. Oh. Chope! Tamparam! Tamparam a cara do Seu Madruga. Identificaram como o rosto. Foi a Televisa que mandou tampar. Ai, yeah. Meu Deus. Eita, que foi? Tá respondendo a mãe, é? Desse jeito? Aí, se você acha que é um calvo Brasil, coloca exclamação keep. Ou se não, coloca exclamação remove. É o de branco, viu? Bora, todo mundo marcando, marcando, marcando. Isso só se vê no meu querido Pará, Vitor Jardim. Seu Madrubreja.
Marcelo perguntou a tampa? Ah, beleza. Depois eu vejo lá. Valeu. Eita. Voltei a televisão. A dona Josefa, é? Não. Vai tomar no cuteiro e malezou. Valeu, Ismael. Todo mundo marcando. Hoje vocês estão muito pacíficos, né? Não estão contestando nada. Tá sempre passando tudo com 100%. Tá com tô preguiça, gostando. Né, porra? Tô gostando. Ai, do povo. Puta que pariu. Que foi? Levou choque? Não, derrubou. Ah, vai tomar no cu. Que foi? Derramou porra. Cuscuz no teclado? Não, porra, eu já disse que eu abomino cuscuz, caralho. Caiu um doce aqui no chão. Um assim. Doce. Baixos, você tinha razão. A TV Marisol é muito foda. Lembrei da regra da Ana Maria Braga de 50 minutos. 50 minutos, viu, louro? Valeu, BR Limar. Quando chegar na ponte, o povo se divide. Opa, não, aí não. Cuidado, nossa. Muito cuidado em cima da ponte, viu? Passou, passou. Próximo. Desenho de personagem de desenho animado. Exclamação keep ou exclamação remove. O Kaina Gomes tá perguntando, abomina com o quê? Cuscuz, né? Cuscuz. Muito boa, gostei dessa aí. É, boa, boa. Povo marcando. Vamos ver se alguém vai dar remove. Olha, Guedes. Não, ninguém vai vandalizar. Quem der remove vai levar banho. A moderação tá aí de olho. É por isso que tá todo mundo pacífico, porque eles ficam jogando com... Enquanto isso, a moderação tá com a arma apontada pra cabeça deles. Ó. Se der remove, eu atiro. É bem assim mesmo. É a ditadura Maresol. Não, mas se você realmente achar que não é, né, por algum motivo, aí você vai e coloca e fala, não, isso daí não é por tal motivo. Mas é porque às vezes eu... Assim vai levar a ban. É, às vezes eu encontro, eu peço uma bola, aí eu encontro uma bola, aí a pessoa vai dar remove e fala, essa bola é quadrada, lá pelota quadrada, só pra zoar. É, aí nesse caso a moderação tem que atirar mesmo. Atirar. Qual desenho seria essa formiga? Smilinguido. Procura aí. É um desenho evangélico. Toca o áudio da pelota, por favor. O Alighieri está pedindo. Tá aqui pra você, ó. A pelota quase! Tem poucos votando. Cadê a população? A população coloca na televisão e vai sentar no sofá, né? Pra assistir a TV Maresol. População puta, né? Não tem problema não. Fiquem à vontade. Pronto, e aqui... que vocês saiam daqui logo. Aqui passou! Ê! Boa, boa, boa. Pronto. Eliminados, Netflix. Tomou no cu. E o outro foi o The Lotus. Se fodeu, otário. A rota pelo mundo ao vivo. O Joelis disse, estou vendo na TV. Olha só, José. Abraço, Joesley. Então, vamos produzir um conteúdo pra TV dele? Olha, você obrigado, tá ouvindo aí na TV do Joesley, você é um arrombado. Todo mundo que tá aí, a mãe, o pai não, dele, mas a puta. Ele pode estar sozinho, a gente tem que pensar maior. Se você estiver sozinho, você é um otário não, do mesmo jeito. A gente tem que pensar nos vizinhos. Os vizinhos vão. Ah, ouvir. Então vamos lá. Então vamos lá, vai. Você mete e eu gemo. Vai. Eu quero cagar. Toma, safada. Maraçal! É isso. Toma. Ai. Safada. Ai. Rebola, safada. Senta. Isso, safada. Vai. Devagar. Aí não, safada. Não, aí não, safada. Isso, aí. Desgraça. Não cozinhou, não. Epa! Desculpa, safada. Vai voltar de novo outro lugar, vai. Será que a vizinhança ouviu? Essa live não caiu agora. Cara, quem chegou? O gordo gigantesco tá no chat. Ele chega e fala, oi. Vamos lá. Dois que pedidos. Tal a gente abrir a votação pra saber quem é o membro mais admirado aqui, que o pessoal mais gosta do elenco, hein, Luciana? Vou colocar o membro do elenco mais elenco da Maresol. Vou inaugurar, né, a pedido do Luciana. Live saudável pra assistir com a família, a Delotus mandou. Obrigado, Deus, por estar de fone, Dark. Pipinela, até mutei. CBB, também estou vendo na TV, enquanto meu esposo viaja. Quem chegou? Acho que foi o gordo, hein? Ah, não.
quem chegou? Foi realmente o gordo. Então eu vou até colocar aqui, ó. Que é isso? O quê? O Senna! Arthur Lucena! Vamos tirar esse retorno aí, por favor? Mas não tô com retorno, não. Mas e aí, Luciano, você aprova fazer a votação de quem é o membro mais querido da TV Marisol? Você vai ganhar, meu querido. Olha ele, ó. Se fazendo de humilde. Isso, eu disse isso de manhã. Olha, coloquei aqui o pedido do Dark, algo parecido com o Lucena, então também vou colocar aqui algo parecido com o José. Ô, Lucena, isso, que é o que importa, né? Oi. Dá pra desligar esses barulhos? Olha, aí? Que é o que importa, que é isso, gordão? Eu não tô com retorno, não, cacete. E quem é que tá gritando? Eu tô no meio do jogo aqui. Ah, então tá com retorno, sim. Não, não é retorno. É ruído. Ruído. É meu pau no seu ouvido. Tome, vai lá com o gordo agora. Aí depois, quem é o mais, quem é o mais querido? Só vim abraçar aqui. Então, tome você o seu abraço aqui, ó. Tome aqui, calma, o seu abraço, ó. Ó, aqui, ó. Calma. Arthur Lucena. Um beijo, TV. Um beijo, TV. Um abraço, Lucena. Vai, Majin Buu. A minha no teu cu. Tá vendo? Tome, mais outra. Vai, vai. Deixa eu tirar o cargo dele aqui. E você viu, ó, que você disse assim, já... Fiz uma coisa parecida com o Lucena, agora vou fazer parecido com o José. Ele disse que é o que importa. Pronto, ele não é mais elenco, não é mais convidado. Agora ele é amarelo. Pronto, agora não tem nem como fazer a votação de quem é o mais querido do elenco, Lucena. Daqui a pouco ele vem. Fidei meu cargo de elenco, hein, filho da rapariga? É, filho da peste, tirou meu cargo, rapaz. Ai. E agora, algo parecido com o José. Aí eu coloco o pedido de quem? Ninguém pediu. Quem vai querer assumir esse pedido aqui? Quem quer? Primeiro a falar, eu coloco, hein? Quem quer? Veja como o Litoral TV é filha da puta. Ele botou Ban Lucena, aí um, aí depois ele mesmo colocou Ban Lucena 3. O álcool. Pronto, o álcool foi o primeiro. Esse não foi não, Ana. Pronto. O álcool foi o primeiro a pedir. Vamos lá! Você quer procurar onde, José? Ai! Que susto da porra. Na casa da tua mãe seria uma boa. Não. Não, por que, TV? Por que não? Mas por que não? Vamos pro Maranhão? Ah, não. São José de Ribamar. São José de Ribamar. Vamos. Em Riba do Mar. Começou o jogo do Corinthians, ó. De novo essa porra? Tem jogo todo dia, é? Dessa merda? É a cada 3, 4 dias, TV. 3 dias. Vai, vamos ver. O que nem aí? Olha! Depósito de bebidas Pikachu. O quê? A véia sentada lendo ali no banquinho, ó. A véia querendo pica no tchu. Olha ela ali. Cadê? Será que eu posso marcar alguma coisa? Já achamos o seu Madruga, o Pikachu. O seu Dramuga, né? O Dramuga é muito bom. Espaço da tapioquinha. This, you fucking tamborim. Novo visual. Marinho Cortes. Caralho. Nossa. Será que eu posso achar um galo aqui a qualquer momento? Será? Olha, mais um desenho, ó. Tá cheio de desenho. TV da Oponga? Cadê? Já que achou... Ah, não, TV, o jogo é 7 horas, eu tô completamente psicopata hoje. Tá bom. É, cadê? Já que achou um bar do seu Madruga, poderia achar um carrinho de churros do Chaves. Caramba, imagina se eu acho isso. Aonde que eu tô mesmo? Maranhão, é Maranhão. TV, eu vou no banheiro dar uma urinada, volto já. Ah, tá. Pois não, fique à vontade, mije. Deixa eu vou dar uma reação aqui, ó.
Ó. O quê? Reação? Uma reação na call do Discord, ó. Dá um coração, aí sai. Ah, tem isso, é? Tem, ó. Bonitinho. Muito fofes, volta já. Ainda tá no começo da estrada. Ixi, é sério, é? Puta merda, é mesmo. Obrigado, Erika. Ia passar a live todinha na BR. Olha aqui você, Erika, na sua rua, né? Bora lanchar. Será que... Olha, eu poderia, hein? Quem conhece sabe o que eu tô pretendendo. Vou salvar aqui. Moro em Ribamar. Deve estar funcionando, será? Olha no chão. O que que tem no chão? Nossa, aqui pode ter um galo a qualquer momento. Empreendimentos. Olha os empreendimentos aqui ao redor. Que lindos, ó. Olha. Que maravilhoso. Tem algum galo? Eu quero um galo. Algum disponível? Tem que ficar bem de olho aqui. Favela? É, é uma favela. Marcelo, onde é que você mora pra eu procurar um galo? Você que tem uma criação aí. A Erika disse, meu Deus, que vergonha. Tá aqui, ó. Aqui é a rua da Erika, Brasil. Ela mora aqui, viu? Ó. Ué, a música tá em português? Tá mesmo. Isso aqui é uma bandeira do Brasil? Ah, não! É uma sacola verde e outra sacola amarela. Olha, parece a bandeira. O Brasil no lixo. É isso que ele merece. Será que eu marco? É a bandeira, ó. Caralho. Vai vir um galo, eu tenho fé. Já tô até vendo aqui, já tô até sentindo o cheiro desse local. Se marcar, eu dou keep, ó, que a Blá disse. Vende-se água. Nossa, olha isso. Ó, o José aqui. José, filho da puta! Esse José tem uma criação. Nossa, nessa favela aqui, esse José cria até dinossauro. Imagine galo. Nem o galo aceita uma condição dessa. O galo falou pra mim, chega, e foi embora. Por quê? É proibido, é, Erika, criar galo no Maranhão? Por que que eu não tô vendo nenhum? Se fosse, TV filha da puta? Se fosse aqui em Natal, achei você, José. Depois você dá uma olhada, viu? Voltei, TV. Que achou? Você me achou onde, seu filho? Você, tava ali na sua casa. Engraçado. Você sabe onde tem galo? Sei. Tá onde? Tem um na minha cueca agora mesmo. Não, eu vou encontrar um galo. Eu vou te mostrar o galo. Mas você vai ter que esperar meu pinto crescer. Isso aí só na base do Viagra, então. Só tem uma galinha aqui em casa, a Erika disse. O José também tem, a mãe dele, né? Pois é. Não, eu tenho duas, tem a tua mãe também. Não. Ó você, Erika! Olha, achamos ela! Boa tarde, Érica Rodrigo! Tchuca aí, hein? Achamos tem a mais Érica. De 60, Érica. Olha o cara de motoboy lá. Tem que olhar pro chão pra ver se tem algum galo. Vai ter um galo no meio da rua, porra! Pode ser que ele tá fugindo, né? É que diz que a mãe dela tem 62. Porra!
Que delícia, senhores. A mãe do José também se senta em dois. Opa! Ficou sem palavras? Não, ué. Tá bom. Era pra responder isso aí? Não, fique à vontade. Não, quero não. E se encontrar um filhote de galinha, o Cabá tá perguntando. Ih, olha o chat aí. Que foi? É, arranca pela direita o el gênio del futebol mundial. Olha lá o Vitor Jardim. Vitor Jardim. Linda que nem você, Eric. Ah, vamos respeitar, né? Que aqui não é vai dar namoro, não. Qual a formação hoje, professor Luxemburgo? Seus desesperados. Vocês são desesperados. Olha, tá vendo? Achei um gato aqui. Podia ser um galo. Aí. Não é assim não, Vitor Jardim. Você não sabe se ela é casada, você não sabe se ela tá querendo. Ela tá aqui pra rir, não é pra sair casada. Olha o povo gritando. Porra. Marcelo disse, gado! Não precisa dar time out, não. Não, porra. Quem deu time out no cara, não, cara? É só falar gado. Pronto, já tá bom. Aqui não é react do quase mijo, não, ó. O Felipe disse. Tá certinho, meu querido. Vamos respeitar as mulheres, né? Que ninguém está dando cabimento, não. Coitado do cara, tomou 2022 segundos de time out. Coitado também não, mas time out nesse momento não precisa, porque eu já dei uma esculhambada, né? Então ele já aprendeu. Nossa senhora. Que lugar lindo! Morius tomou também. Eu acho é pouco, mas o Morius tá tomando desde de manhã. Seu otário, o que que o Morius tinha dito, hein, ô Eric? Alguém me diz aí o que ele tinha dito aí. Não importa, só é passível de time out sempre. É que eu não abri a Twitch no PC aí, não dá pra ver. Meu Deus, olha! Meu caralho, Deus! Olha aqui a sede da TV Maresol, ó! Ó! Apertei a trilha do José sem querer. Olha aí, ó. A fábrica de televisões ultramodernas. Aqui é a fábrica da CCE, José. Viu? Ó. Meu Deus do céu. Aqui é a Globo. Ó a Globo aí. Tem TVs de todas as modalidades. Essa merece ser a thumb? Então eu vou printar. Já tem umas 30 thumbs já. A thumb vai virar um outdoor. Pesquisei TV Maresol no Google, né? Ainda não terminei de escrever tudo, né? E TV Maresol, aí tá lá, TV Maresol dono como sugestão de pesquisa. Ah, eles querem saber quem é. O povo é muito sacana. É o Dr. Telasco, o dono. TV prostituta? Deu pra ouvir o pedido de socorro saindo lá de dentro, o Albatroz falou. Mas acho que eu até já devo ter passado por um galo aqui. Eu não percebi. Onde tem uma privada ali, ó. Caramba, esse local é todo destruído. Será que é Hiroshima? Olha! Que inferno de lugar. Foi uma rodada inteira só pra procurar um carro. Olha, o Vitor Jardim tá pedindo desculpa. Então tá tudo bem, tudo certo. Não tem problema não, meu querido. Tá, vamos respeitar, né? Foi no ataque, professor. Deixa eu ver. Professor Guardiola ia adorar o seu. Seu esquema. Essa música é um saco, né? Eu gosto. Obrigado, desgraça. Ah, Eric, eu tenho medo de galinha. Tem um mapa de lugares completos onde tem galinha. Aonde então? Meu Deus! Essa, cara. Proibido roubar na comunidade, sujeito à pena de morte. Roubar. Então é por isso que não tem galo nenhum aqui. Os donos escondem pra ninguém roubar, né? Pra não ter pena. É porque o galo tem pena. Gostou, José?
amiga, education. Piada enviada. O Dark tá dizendo que Pink Floyd é uma bosta. Não, Dark. Né? Aquele disco de 73, o The Dark Side of the Moon, é muito que, bom. É aqui que eles se reúnem pra cheirar, é? Pra dar muito uma cheirada. Caralho, caralho. Pera, TV. Que porra é aquela ali, cara? É pra caralho? Cheirar. Porra, tá tudo cheio de pó, bagulho. Então, deve estar perto aqui alguma galinha, sabe por quê? Porque aqui tem pó, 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 pó. Será que o José tá gostando? Tô adorando essa porra. Nada porque não, ó. Ah, não tem galo não. Se não tem galo aqui, então. Então não tem lugar nenhum mais. Boa piada, eu ri. Obrigado, Mauro, seu merda. É, pois você vai tomar é ban. Tá falando muito já. Mauro, vem aqui rapidinho. Entra aqui rapidinho. Tá bom, TV. Fica de olho aí, por favor, humorista. Fica de olho. Olha, olha essas porra dessas bananas, ó. Que banana feia, parece um cocá. Tá, vai tomar no cu. Olha, eu acho que tá perto, hein? Tem algum galo perto, sabe por quê? Ó. Galopeira. Um aninhozinho. Galopeira. Ah, meu Deus, televisão. Vai São pistas, tá cada vez mais perto. Ô, Venoninhozinho, a gente não tem tempo não, apressa aí, ó. Ó os ovos, tá perto, a galinha tá perto. Bartaco de ouro, é aqui que eu jogo. R$2 a ficha, três fichas. Teu rabo, três fichas, R$2. Demora, caríssimo. Do cara. Caríssimo. E numa espelunca dessa. Ué, e o Venonilzinho tem permissão pra entrar no ao vivo? Ele é, sei lá, ele é elenco. Tem que tirar, hein? E olha, Brasil, vocês lembram que na live passada a gente tava procurando algum estabelecimento com o nome Dois Irmãos? Então, achamos um Quatro Irmãos. Só porque eu não quero. Quanto é no RN? Onde eu jogo é 25 centavos uma ficha. Mórios! Cheguei, gostaram? Não. E se falar muito, já vai embora. Tem uma coisa pra te contar. Conte. Posso? Pode. Tem certeza? Eu tenho. Tá bom. Mórios. Vai tomar no seu cu, vai. Obrigado, Mórios. Agora deixa eu fechar o canal aqui. Era só isso, fecha aí. Pronto. Foi o Heavy que me ensinou essa daí. Pronto. Tchau, Mórios. Vai procurar uma pica, vai. Meu Deus do céu. Quem foi? Quem foi? Uai, eu não achei nada nessa porra. Então vamos voltar. E agora, pra onde iremos? Dona Irene. Por que o Morris é tão zoado? Porque ele merece álcool. É porque ele tem que ser zoado esse bosta. Brincadeira, doutor Venoninhozinho. Eu vou lá pro Ceará. Não vou desistir de achar um galo. Vá sozinho, então. Vamos comigo? Não. Ah, você com essa cara de baiano passa por cearense facinho também. Não, eu me livro. Minha cabeça não é uma chapuleta de... Ah, é. Sou uma pessoa normal. Oh, listen to the music. Vai pro interior, Marcelo disse. Caramba, já são 4 horas? Passa rápido, né, quando tá bom. O quê? Quando tá bom? Uhum. Pô, essa porra tá demorando muito. Eu não achei porra nenhuma. Percebi, né? Ó, o Morris perguntou lá, ó, por que que o Morris é tão zoado? Já você vai perguntar por que que o Dr. Venoninhozinho toma tanto ban. Uma porteira! E tá aberta, Morris. Olha aí você, ó. Tomou no teu rabo. Mano, Morris, peraí que eu me mudou. Ah,
Não, vai, vai gastar, José. Ele tá em análise. Ainda falta 9. A Narcisa falou, demora mais TV. A Narcisa adora, né? A Rota pelo Mundo. Um abraço, Narcisa. Banido! Eita, porra. Aqui pode ter galo, não pode? Bandeira do Bostil deve ter em Brasília. Tem em alguma loja da Havan, né? Opa, acho que eu vi um... Ai, é um cachorro. Frimório zoado. Será que esse cachorro tá cagando? Dá um mindinho aqui, José. Tomar no rabo, pra, vai. Pra prender a merda do cachorro. Ai, se fuder. Você nunca prendeu merda de cachorro, não? Vai se fuder, cara. Por quê? É só juntar o mindinho, façam isso. E o cachorro fica sem cagar. Filha da puta! Que é? O José não gosta não que fale de cocô, o José é sensível. É, o cozinho dele é sensível. Olha ele calado. Cozinho de botão. Parecia um galo morto. Era um cachorro deitado. Opa, opa, opa. Olha, só tem cachorro aqui. Caramba, que cachorro do sacão, ué. Tá com alguma deficiência, eu acho. Peidou, José? Novo. José peidou igual o pastor Everaldo no Jornal Nacional. Lógico que não, sou educado, sou idiota. Peidou aqui, viu? Tá, todo mundo ouviu. Tá me escutando bem agora? Tô. Ah, muito bem. Boa. É, aqui, aqui não dá nem mais pra passar. Ah, deixa eu tirar o ban do Morius, né? Coitado do Morius. Ó, a Mandy disse que o seu cu é tímido. A Mandy, ela tá bem, como é que eu posso dizer? É que, sorte que eu não posso xingar damas, né? Aqui no chat, que senão... Queria xingar dela, Ana. Putz. Na Cidade Olímpica, Primeira Avenida... Nossa, muito complicado isso aí. Tem 3 pessoas numa moto, é? Aqui na frente. É um fantasma. Vamos mudar então, que eu não tô aguentando mais esse local. Interior do Ceará. Eu já tava, né, no interior. Vamos pro interior do interior. Ó, oh, Mandy. Será que eu vou de novo na sua cidade, Mandy? Eu fui na live passada. Vamos tentar. Ah, então é uma cidade onde a Mandy mora? É, as pessoas querem o quê? Ah, sabia não. Nem sabia que existia. Olha, uma obra. Mas já foi encontrada a obra. 127 pontos de audiência! É um bando de desocupado, sejam né? Sejam todos muito maus-vindos. Estou aqui com... Muito desocupado. O humorista José. Olha o rolo de papel higiênico do Luciano. Uou! Puta, eu tenho que achar algo parecido com o Lucena, é mesmo. O que será que tem? Algo parecido com o José também, né? Pior que eu tinha achado você naquela casa e eu esqueci de marcar. Meu Deus, eu sou muito burro. É muito burro mesmo. Puta que pariu. O álcool não gosta de você não, José. Olha o que, que ele disse ali, ó. Disse, se o humorista... Se o humorista José sair, a audiência aumenta. Ah, é, acontece, né? Ó, bandeira do Brasil, né? Só de graça. Tá ao contrário a bandeira. Será que eu acho algo parecido com... Ah, Lucena, desbane o álcool aí, porra. Lucena? Lucena... Lucena desbane o álcool. Você ligou álcool ao Lucena. Boa. Foi isso mesmo. Ô, José, desbane o álcool. Pronto. Corrigi. Desculpa, viu? Te ofender dessa forma. Tá tudo bem. Olha aí, ó, seu otário. Quem que saiu agora e a audiência aumentou? Seu trouxa. Ó, a capa do sofá aqui. Brincadeira, Alquinho. Colocaram pra lavar a capa do sofá e a rede. Parece o José? Igualzinho. Não vou marcar, não. Obrigado, desgraça. Roberto disse Arthur Lucena.
Que isso? Porra, é isso, hein? É. Deixa eu aumentar. Meu Deus. Ó. Que lindo. Meu Deus. Não, tira isso, tira. Não, não, não. Dá pra ser aquele do lindo, lindo, lindo. Porra, tira essa porra. Deixa aí. Muito fida. Falar pro Portugal gravar essa. O que vocês acham? Qual é o nome dessa versão aí? Eu sei lá. Ela é grafite, né? Grafite. É do Angra essa música? Ah, eu acho que essa região aqui onde a Mandy mora não tem nada pra pessoa achar. O Angra regravou essa, bem lembrado, sócio do Itamar. Ô Luquinhas, vai tomar no seu rabo, viu? Por quê? Não é você, não, outro. Quem é o outro? É o Kud? Isso. Você não gosta de falar... Essa da Kate Bush. Você não gosta de falar Kud, não, é? Não. José... Não, mas sem problema. Cozinho Kud, tímido. Kud. É tranquilo, né? Porque eu prefiro chamar de Lucas. É porque dá, tipo, ele tem uma voz de uma criança de 7 anos, aí eu fico meio com dó de chamar de... De Kud, sei lá, de saca-rolha. Que bagulho feio pra uma criança. Tá muito difícil isso aqui, não estou gostando. Eterno Michel. Sempre vai ser lembrado. Temer morreu, foi? Será? Tomara que não, meu presida. Ao entra na favela, tira o capacete e abaixa os vidros. Olha. Agora não baixa pra ver. Nossa. É aqui que a Mandy mora, viu? Nesses avisos aqui, ó. Abraço, Mandy. Temer morreu, Narciso. Foi vítima de um... Educável. Foi olha vítima isso de um candiru, peixe que entra no peru. Que isso? Hoje o Educável disse o seguinte. Já que o José tá reclamando, depois coloca Tears for Fears, Everybody Wants to Rule the World. Não. Essa música é boa, não vou reclamar, não. Eu não vou colocar, deu certinho. Mas se for da banda Grafite é melhor não colocar então mesmo. Ah, não, não. Vai tomar no cu. Será que não tem nada parecido com o Lucena neste mundo? Obrigado, desgraça. Maresol vai pro Rio de Janeiro que você acha o museu do amanhã e o VLT. Calma, eu ainda tô procurando coisas de pobre. Daqui a pouco eu vou. Daqui a pouco eu vou pro Rio, pra São Paulo. Deixa eu procurar o galo, que senão eu não vou achar galo nunca em São Paulo. Mas peraí. Espera aí um pouquinho. Adoro, Ana. Adoro tudo. Absolutamente tudo. Até os demos. Você adora o demo? Eu sabia não, que cara, você era as infernal. As versões demo, seu idiota. Sabia tava que você tá Depeche Mode. Você filha da puta. Você adora o Satanás. Olha o respeito, caralho. Eu sou cristão, tá legal? Ô, Légios. Légios se encontra? Onde fica o da mãe drogada? Onde fica? Acho que é aqui nessa praça, né? Será que ele tava montado? Tem opa. Um cara aqui que perguntou o seguinte, TV. Ah. Olha! Olha! A bandeira do Bostil, CBB! Boa! O nome do cara é o quê? É, deixa eu ver. Silp. Ele disse, boa noite, admin. Te vi ontem no favorito da Roberto Freire. No favorito? O que você vai fazer com 27 quilos de banana? Não.
Era pra fazer uma sobremesa de banana. Como é que você me viu? Não me parou não pra tirar foto? Vai parar a foto, vai parar a foto. Não era eu não, eu tava no açougue comprando linguiça. Opa! O cara vai parar pra... Pô, esse lugar é bonito, porra. Isso aqui é Recife. Pô, bonito pra caralho, não é isso bonito, aí. Não. Recife é feio. Claro que é. Recife fede a mijo. Ah, eu sei que fede, mas esse lugar é bonito, aí. Eu sei que fede. Cadê o Legios pra me guiar? Mas grita essa TVzinha. Desculpa, Narciso. Eu sou uma pessoa muito expressiva. Você me desculpa. A véia tá coçando a bunda, é? Ela tá subindo as calças. Deixa a véia subir as calças, porra. Olha. A véia tá com as calças caindo. Pô, Recife é bonito, papo. Não. É sim. É? Ó, lindo, né? Eu sei que né? Você foi chifrado por... Eu sei que você foi chifrado por alguém em Recife. Não, nunca conheci mas ninguém. Mas não precisa ter toda essa raiva, cara. Não, nunca conheci ninguém de Pernambuco, não. Claro que conheci. E o Luciano é o quê? Só do Ceará, infelizmente. Ah, você foi chifrado por alguém do Ceará? Não, chifrado foi... não. Eu disse que eu conheci. Ah, se eu ver, eu sei que eu você nunca, conheceu. Nunca foi chifrado, né? Não que eu saiba. Pô, é verdade que você conhece. Aquela era do Ceará, cala a boca. Né? Seu merda. Olha que a lindeza que você disse, ó. Ah, a véia tá tomando sol, ó. Deixa eu ver se dá pra marcar alguma coisa aqui. Como era o nome dela, hein? Carla. Carla, porra. Deixa eu ver se tem algum mendigo aqui pra marcar o José. Marca. Que parte da Noruega é isso aqui? É a capital. Tá aqui, ó. O Ahá começou aí, ó. Algo nossa, parecido com o José aqui, ó. O cracudo. Vai limpar! Que mágica! Jogaram água. Tem museu por aqui, Legios? Cadê o Legios? Ajuda aqui, seu merda. Olha! Aqui parece a Holanda, viu? Caramba! Não sabia, não. Televisão, lembrei o nome, hein? E eu conheço. Isso aqui eu marco como ponte? Olha, bonito pra caralho Recife, é bonito, cara. Ó. Vou marcar como ponte, viu? Sim, então sim. Enantes, tomou no rabão! Se fudeu, Enantes. Abraço a pessoa com a letra T. Um abraço, lembrei o seu nome, hein? Você vai começar, José? Você tava indo tão bem. Opa, é, a última. É pra me vingar quando você faz as coisas, seu filho da puta. Porra, eu nunca falei você nomes. Falou que eu tava envolvido com tráfico de droga. É, que merda que você falou. Oh, mas Kombi, eu nunca teve. Falei nome. Kombi? Ninguém pediu Kombi. Eu falei também o nome, só disse o T. É, pô, é bonito pra caralho. Essa rodada Recife. Foi produtiva, né? Será que tem algum museu por aqui? Secretaria de Defesa, é tudo bonitinho, ó. Umas fachadas velha suja, mas... Fede a urina? Fede. Fede, mas é bonito. Olha, tem até a cúpula do Islã aqui, ó. Eu falei com você. Olha, o portão de ouro, que milagre que ninguém roubou, né? É que o Luciano, quando chegar aí, vai. Isso aqui é o quê? Tá pernambucanos, bom. Algum no chat aí? Algum que saia de casa, o Small não vale. Ah, agora já era. Ah, que lugar era aquele da cúpula, meu querido? Meu querido coisa aí, pernambucano. Quem é o pernambucano do chat? O Alighieri, né? Mas o Alighieri também não sai. O Litoral TV anda excluindo as coisinhas é... aqui, que puta que pariu, a né? A Câmara ó. Municipal? Caramba, ah, bonita desse jeito. Marcelo, você tá fazendo o que aí, hein? Pô, não cara não disse aqui nada demais, você excluiu a mensagem, Marcelo. O Small não é do Maranhão, não, Ana. O Small é de Pernambuco. Caruaru também, né? Conterrâneo aí do Lucena. Bandeira do Bostil! Exclamação keep ou exclamação remove? O Cudi tinha perguntado, o José tá falando demais. Quer que eu substitua ele, TV? Por favor, Cudi, entra aqui. Vem, Cud. Vem fazer embora, o seu momento de José. Vem cá. CBB, por que você tá dando remove, CBB? CBB, eu vou ter que dar banho. Não, é porque foi ela que pediu a bandeira e eu achei. Ela tá querendo me boicotar. Ah, então você fica à vontade, CBB. Cadê o Cud pra fazer comigo o programa? Entra aí, ô, seu otário. E olha quem chegou, Cud cachorro. Que esse, né? É o mesmo, é primo. Cada coisa, né? Nessa TV Maressol.
Trai Luquinhas, ninguém tem tempo não, amigão. Venha, Cudi. Você não quer substituir o humorista? É. Aí eu tenho que fazer uma vinheta pra ele agora. Cudi, filho da puta. Lucas, filho da puta. Tem que fazer uma trilha pra ele entrar. Alighieri, eu saio de casa sem maestro. Só faz tempo que eu não apareci. Ele fala. Tô indo. Saiu o Smallest, tá vindo, porra. Tá vindo o Cudi. Vem logo. Demora, tá demorando. Humorista Cudi. Mais alguém vai votar? O Cudi é o Denis Pimentinha da TV Maresol, a Ana falou. Tá mais pra pênis, Pimentinha. Recife é uma cidade bonita. Pena é, que tem tsunami todo mês. Só e cheiro de urina também. E tubarão. Aí ele entrou aqui, chupou esse bosta. Esse mini merdinha. Pronto, dá permissão. Já tá? Fala, seu mini merda. Humorista Cudi! Vou imitar o José aqui, peraí. Calma, que tá passando a trilha. Ele já terminou a trilha, pode falar. Ah, então agora vai, me imita aí, vai. Vai, moleque, porra. Demora da porra. Ele tá procurando os meus chifres, é. Esse é o José. José morto, esse aí. É, vai ser o moço. Cude, tempo é dinheiro nas emissoras de televisão. Pois é. A cada segundo eu perco $1 milhão. Esse foi o Cude. Muito obrigado pela participação. Eu acho que ele tá timo. Então vamos lá. Passou aqui a bandeira. Quando o Cude resolver fazer o número dele, né? Ponte, Brasil! Exclamação keep ou exclamação remove. O Marcelo tá perguntando por que a Mandy tá na call. Ah, ele tá imitando o José quando entra na call. Olha que gênio. É um humoristinha mesmo, um humoristinha. TV? Ah. Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Ah, então tá tranquilo. Ô, moleque, você não ia me imitar, porra! Ele tá imitando quando você entra na call que fica mudo. Sim, gente. Agora tem que me imitar na outra parte. É, vai, Cudi. Oh, peraí que eu tava escutando meu ahá aqui. Ah, não é possível. É filha da puta. Ó, pode tirar essas forró cringe aí, TV. Tá bom, José. Eu falo assim? Tá bom, José. Tá gostando, José? Qual dos dois? Você, né? Tem outro? É você. Tá gostando? É. Tô odiando, né, TV? Ô, José, você gosta do Tem Tesão? Não. Eu odeio esse programa. Tem cachorro na sua casa, José? Tem cachorro? Não sabia, não. É, a cadela da tua mãe. Opa! Você tem maritaca também em casa? Tem? Eu não tenho resposta nenhuma. É essa aí que tá falando a maritaca, né? Essa aí. Ah, não, é você. Ah, José, gosto tanto de você, meu querido. Eu vou te dar um programa, viu? Tá bom. Tá bom? Começa amanhã. Ah, não, amanhã não dá pra mim. Por quê? Ah, tem um compromisso. José, filho da puta! Esse foi o humorista Cudi. O Cablé disse que é o programa do Cuzé. O que você achou, José 1? José de número 1, o que você achou disso? Tá vendo? Bem que o Cudi imitou, ó, esse silêncio aí, o Cudi percebe tudo, cada detalhe. Pronto, Cudi, o José já se mandou, foi embora, se demitiu, então você pode ficar aqui comigo, viu? O José foi embora, vou te colocar no grupo do Zap, no grupo que o antigo José participava, que era Eu Amo Travestis, vou colocar. O quê? Tá de brincadeira, né? Pera aí. Voltei, ó, inclusive, ô moleque, você me imitou bem na parte da cadela. Tá contratado. Aê! Só que é o seguinte. Vai o quê?
Olha, o Cudi já expulsou o José, eu acho. Pronto, você assume a partir daqui, Cudi. Ele morreu. Viu? Fica à vontade. Tá aí a porteira, Brasil! Exclamação keep ou exclamação remove. Morreu o José 1 e agora teremos o José 2 a partir deste momento. A 2 já me expulsou, olha isso. Expulsou mesmo, foi? É, brincadeira, brincadeira. Mas assim, vai ter que vir aqui todos os dias gravar o Tentezão no meu lugar, é, hein? É verdade. Pois é. E vai ter que começar como o José começou, sendo faxineiro. Os faxineiro aqui, tá bom? Viu? A voz você já tem de faxineiro, agora... Isso. E que bonito, né? Tá começando na mesma idade que você começou aqui, ó. Na verdade não, eu tinha 16. Aí ele tem quanto? 17. Pensei que era 10. Pela voz eu pensei que tinha 5, é mesmo, né? Faltou chamar ADM lixo, ADM lixo. Isso, vai, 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 ô, Luquinhas. ADM lixo. Oh, mas Marisol, se precisar substituir o Luciano, eu consigo substituir. Consegue? Ele também. Ah, é. Olha. É assim, ó. Ah. Off é de rapariga da bubônica. Da bubônica. Olha lá. Perfeito. Você vê como, tanto eu como o Luciano, somos presenças, né? Que necessita de muito, né? Não é, ó. Puxou, qualquer um imita. Puxou não o tapete do Luciano também. Mas você engorda igual o Luciano pra fazer? Aí é outros 500, né? Tá pedindo pra imitar o Morris, ó. Ah, o Morris, ele é meio bichinho, assim, né? Eu já falei demais aqui, né? Pegou, né? Você tirou ele do armário, mas todo mundo já sabia. Já sabia, moleque, obrigado. É igualzinho, coisa, igualzinho, ó. Ele foi chiclete. É, não, esse é o Delotto, você já imitou 4. É só, ó, em 5 minutos ele imitou 4 já. Caralho, muito foda. E ainda imitou a Mandy também, de brinde. Ainda fez a Mandy. Não, não é time out, não, tem que dar ban, ó. Mandou o Luquinhas tomar no cu, ó. Cudi, você é incrível, viu, Cudi? Seja muito bem-vindo. Não é nem mal-vindo, não é nem mal, é bem-vindo pela primeira vez. Pra falar mal do Cudi lá, vai se fuder. A Ana falou pra imitar a Sassá. É, a Sassá é a risada de pulo, né? Como é? Não sei, não consigo. É igualzinha a risada. Não, não, é igualzinha a risada da Sassá. Vai, fala de novo, vai. Não, ele tem que preparar ainda. Tem que preparar ainda. Né? Tá bom, se prepara e volta tem depois. Tem que ter o laboratório, né? Tem que. O laboratório é ir no meu zap e dizer que me ama, viu? O quê? É o laboratório. Você sabe que tem 17 anos. Ele, né? Puta merda, mas você vai fazer. Não, não. Eu não vou te contratar, não. Eu não vou. Infelizmente. Você vai fazer 18 quando? Ano que vem. Ano que vem? Então fora daqui. Vai embora. Some daqui. Que é isso, mano? Eles mal também. Eles mal. Não pode, não pode. Isso aí. Viu? Jovem aprendiz, eu cheguei aqui com 16, você tá me explorando. É muito bom, Cudi. Isso é maravilhoso. Olha, obrigado, desgraça. O Marcelo não te valorizou, eu valorizo, viu? Seja muito mal-vindo. O Marcelo fez com o Luquinhas. O Marcelo nunca chamou o Cudi pra nada, só pra ficar... jogando com ele. Ah, que bosta. Aqui o Cudi agora faz parte do elenco. Viu? Tá bom, né? Gostou? Então já sabe, Marisol adora crianças. Essa é a nova hashtag. O que é isso, José? Brincadeira. Tá achando que eu sou o Michael Jackson? Obrigado, desgraça. Coisa. Calma aí, ô papa. Só um minuto. O Vitor tá perguntando: tu é da onde? Do sul. Do sul. Do sul, porra, mas aí onde, né, Cudi? O povo tá dizendo, ele merece. Então pronto, agora o Cudi sabe que ele tem portas abertas na emissora pra substituir. Olha, o José. Já sabe, né, quando tiver tem tesão, chama o Cudi. Mas só vai poder ser contratado mesmo quando fizer 18, viu? Sim, mas assim, o Luquinhas, é o Cavalo Aguinaldo, como você imitaria o Cavalo Aguinaldo? Ele tá vestindo terno. Tá vestindo terno. Olha lá, o TV. Que eu não peguei ainda. Treina aí depois. Depois você vem. Ah, eu quero só pedir a última, que essa vai ser muito boa. Eu acho. Imita o Ronald. Pois ou não, aí... Ah, não, esse é o Morris. Esse é o Morris. Ele ainda tá... ele tá meio... Calma. Se encontrando. Vai.
O meu, só pra dar um time pra você. O meu. Caneta azul não é isso aí não, meu. O meu. Boa, perfeito. Perfeito. Boa, boa, pronto. Esse não, é o homem esse... é meio maneiro, meu. O meu. Esse é o humorista Cude. Obrigado, meu querido. Pode voltar boa, pra... moleque, boa. Pode voltar pra plateia, viu? Isso, pode vazar daqui, moleque. Só não vai perder o dia na bronha, tá ligado? Melhor... O melhor humorista daqui. O melhor humorista. Dessa emissora. É o Luquinhas. Pronto. Pode voltar. Valeu, viu? Luquinhas. Valeu. Tchau. Olha aí. Passa. O Cude Brasil. Agora eu vou fazer a votação que o Luciana pediu de manhã. Quem é o membro atual da Maresol que o Brasil mais gosta? Cude vai ganhar com 100% dos votos, né? Porque ele pode ser todos. Então todos vocês podem ir embora, viu, exatamente, meu elenco? Aí olha, o Cude faz todos. Inclusive, um abraço a todos agora. Valeu. Cude faz todos. Aí, o José, ó, parece algo parecido com o José. Sim ou não? Exclamação keep ou exclamação remove. É um mendigo. Na verdade, por essa roupa aí, parece você, ó. É um mendigo aí, ó. José trabalhando, né? E o Marcelo disse, estou desligando. O Marcelo perdeu um membro do elenco dele. É, acabei de puxar o tapete aqui. Compensação, já tem outro programa pra roubar. Não, o próximo eu vou roubar o Mocilva, viu? Viu, Marcelo? Vou roubar o Mocilva pra cá. Já roubou? Ele faz não. O bagulho lá do agro? Não, ele só vem no Maresol Rural, só. Pronto, o povo tá aí. O Luquinha está agradecendo a oportunidade. Tamo junto, Cude. Ele poderia ser o mascote da emissora, né, também. Igual o Dolinho. Podia dar a voz pro Maresolinha. E eu gosto de dar bronca em criança, viu? Imagina o Maresolinha. Ah, pessoal, eu sou Maresolinha, ele falando. Sou o cuzinho. Vai tomar no cu, moleque, calado. Irei treinar a She-Hulk da Sassá, ele falou. Boa, treina lá. Pronto. Tá aí, o José passou. Ó, quem deu keep nisso aí, eu vou dar ban, hein. Todo mundo deu keep. Pera aí, deixa eu salvar os nomes aqui. Puta caralho, quanta gente, hein. Vou dar ban, mas não. Ó, aqui já eliminou bastante gente, ó. A bandeira, a ponte, a porteira, são agora 4 horas mais 28 Putz. Minutos, a rota pelo mundo. Maresol. Faltou pedir pra imitar a TV Maresol, né? Pois é, mas isso era... mas se pedisse isso, o moleque não ia poder fazer. Imita aí, ia dar imita um você não, aí. Não pode imita. Fazer, isso não tem idade. Vai, imita aí. É pra imitar a TV Maresol? É. O Maurício José! Tá gostando, José? Seu merda! Pronto, tá aí. Imitação. Esse sou eu? É, exatamente. Cude, volta! Volta aí, Luquinha. Vamos então. Será que eu pido mais sugestões? Vou pedir só uma. Você quer uma sugestão, José? Quero não. Vai, pra completar aí, porque pra não ficar muito. Uma grávida em homenagem à Ana. Uma grávida. Pior que eu tinha achado, né, aquela na moto. É, aí, vai, se fudeu, cara. Obrigado, desgraça. O Small procura aleijado. Onde você mora, Small? Mas ele não sai de casa, não tem como achar. Vou marcar aqui, então, aleijado, Small. Que ironia do destino. Vamos lá. Corona Vitor disse loja de piscina. Puta, era boa a loja de piscina, ó. Na próxima eu marco, me lembre aí. O que foi que eu pedi pra você me lembrar, José? Você lembra? Era do vídeo, o vídeo da... Aí. Puta, isso faz tempo. Se quiser colocar de novo, fica à vontade. Depois, no final. Vamos pra... Recife eu já fui. Recife foi bom, né? Encontramos muita coisa em Recife. Recife foi. Vamos pra Olinda. Urina também. Vamos pra Olinda. Vou salvar o nome do cidadão que pediu loja de piscina. Pois tá? Não, foi o Corona Vitor, né? Corona Vitor, loja pronto. De piscina. Aí, estamos aqui em Olinda, ao vivo. Procura uma fábrica de ração, Pipinela tá pedindo. Por que você tá querendo comprar comida? Querendo almoçar, oxi. Pipinela? O que é isso, caralho? não, que tem diabetes, aí não dá, morre. Ração de açúcar? Ah, tô com dor de barriga.
Aí, comeu a ração do Pipinela, foi? Ah, comi. Olha que lugar bonito da porra. Que é isso aqui? Ó, se liga. Que isso? Conseguiu ouvir? Eu ouvi, mas é o que isso aí? É a Alexa. O que ela quer? Ela quer... Hora de malhar, garotão. Comece com a corridinha. Ai, que... Isso é uma bichona! Uma bichona mesmo. Valeu, Vagrange. Para de mentir, hein? O que ele falou? Te amo, José. Te amo, faz José. Faz tempo que ele tá falando, José, te amo, te amo, te amo. Entra aqui, Uva Grande. Ah, vai. Pronto, agora virou cabaré. Agora é só pra gente prestar atenção na sua voz, entra aí. Não, deixa ele aí, não precisa não. Às vezes a pessoa não quer entrar, deixa de ser inconveniente. Ah, mas se não quiser, se não quiser, avisa mesmo. Se quiser, entra aí. A cigana do Vamos amor. Dizer, hoje só Geisa, que hoje já foi o Delotes. Eu acho que eu vou ligar pra cigana do amor. Que isso, Luquinhas? Porra, eu te dei oportunidade aqui, pra você crescer e me imitar. Você tá dizendo que me odeia? Lucas Gás. Luca Gás. Opa! Ah, you believe in life after life. I can feel something inside. Olha o Chaves. Presta atenção, televisão. O quê? O Cercablá disse, deixa o Delotus entrar na cal. Aí. Tá querendo ouvir depois, a voz dele. É, aí depois disso aqui te odeio, José. Olha. Vai arrumar o que fazer, vai, cablar. Não tem uma. Puta. Não tem uma balsa pra limpar, não? Uma não rede tem de, uma canoa, uma não. Uma rede de pesca pra desembaraçar, é. Não tem, não? Olha esse carro. Isso aqui é Olinda, hein? Imagina a Ofeia, como que é. Ué? Tava acabando de dizer que tava que era bonita, pô. Ah, me arrependi. Ih, gêmeas siamesas. Ó, José. Você tá vendo? Ó. Que porra, a outra não tem coxa. Não, burro. Eu só vou dizer uma coisa, mas não comente nada, viu? Tá. Minha professora. Porra, que delícia, hein? Meu Deus! Tá bom, eu parei pra não dizer nada. Porra! Mas assim, é... a Ana tá tirando onda do quê? Do Sanka Black, que diz que ele tem tesão em voz e quer ouvir a voz do Delos no ouvidinho dele. Tá bom. Estou na praia, aqui nesse exato momento... Assistência técnica, algo parecido com cena, aleijado, grávida. Alco, você é filha da puta, né? Comigo, vai. Olha o Lucena aqui, ó. É da Cher, né, essa música? É. Eu adoro também, além da Cher, eu adoro a Xereca. Cantora baiana, né? A Cher. Olha o Lucena aqui. De novo? Tem um gato no fio, é? Ah, é o gato de energia. Do cara. Hoje eu tô cheio de humor. Ah, hoje você tá Xereca. Será que o Brasil tá gostando, hein? E aí, Brasil Pota? Inclusive, o Brasil Pota é moderador agora, hein? Moderador. Ó. Olha. O velho. Com a bunda de fora ali. Ah, não. A sunga dele é da cor da pele. Esse velho aí, vá. Brinque com esse velho aí, amigo. Por quê? Você conhece ele? Olha o velho todo malhado, porra. Malhado uma merda. Tia Deta. Bem que podia ter uma baleia aqui, né? Pra eu marcar o Lucena. Twitch bunda não me notificou. A Vocarona chegou agora. Já tá há quanto tempo de live aí? 2 horas e 14. Puta que pariu.
passa rápido demais, é impressionante. Caralho, tô há 2 horas e 14 aqui. Eu quero um mim. Opa! Quase, hein? Eu vou ligar, Mandy. Me lembre, viu? O que foi que eu pedi? Ô, Lucena aqui! É? Não, tá muito magro, né? Não. Hein, José? O que foi que eu pedi pra você me lembrar? É. Aqui, a loja de piscinas. Ah, é verdade. Me lembre também de ligar pra a cigana do amor. Tá bom, eu tenho que tanta coisa pra te lembrar, filha da puta. Você é minha secretária agora. Pareceu um homem grávido. Senhora Pipa. Aqui não vai ter merda nenhuma. Vamos dar uma olhada lá no Rio de Janeiro, então? Já que falaram que tem o Museu do Amanhã. Depois de 3 anos de live, ele vai no Rio de Janeiro. Depois que o cara pede 3 anos. Onde fica o Museu do Amanhã? Só Deus sabe, né? Será que é aqui, ó? Talvez amanhã você descubra. É aí mesmo. É aqui? Eu acho que é, não, pô. Vai, eu aumentei. É na esquerda, o cabra falou. Ô! Oh! Meu Deus, isso aqui dá tiro, é? Uma cumbuca. Cara, isso é um telescópio. A música é a mesma música, é Xalala. Música de Xalala. Xalala, em homenagem a mim. Tá vendo? Mas é museu aqui também? É sério? Mas tem que ter algo pra identificar, porque senão o povo fica aí contestando. Olha, onde estou? Acho que aí deve ser alguma preparação pro show do Belmarx. Ih, precisa de tudo isso pra receber aquele merda. Precisa. Aquele bosta. Existe uma emissora no mundo que esculhamba assim o artista. Olha, é museu mesmo, ó. Ah, vá. É mesmo que é um museu, porra? Ah, não. Isso aqui é coisa do Excelso. Isso, do Excelso Portioli. Não é museu, não. Cadê o Guga Medeiros? Olha, o cara pintando ao meio fio. Olha aí, pessoal, os militares de hoje em dia, tá vendo? De shortinho curtinho. Printa isso aí e manda, TV, por favor. Olha como está aqui a nossa defesa, tá vendo? Ó? Viu só? O cara vai pintar o meio fio com cal de shortinho curto. Esse é o nosso Excelso. Olha aí os militares de Bonoro. Printa e me manda aí, ó, TV. Mano. Tamo fudido. Já diria aquela a vinheta da TV Maresol lá. Se a gente depender do futuro aqui, por exemplo, o exército, sei lá, dos Estados Unidos, os caras vão de shortinho lá. O futuro do Brasil está na mão dos nossos jovens. Estamos fudidos. Tá aí, ó. Tá vendo? Enquanto isso, a China tá lá cheia de coisa. Ó o outro soldado aqui, ó. Ó o bucho do soldado. Misericórdia. Aí depois o exército fala, né, esse negócio de pintar. O exército é o Luciano, né? Esse negócio de pintar. Pintar meio fio com cal. É mentira isso aí, filho de rapariga. É meme. Tá aqui o meme, sim, o exército. Tá aqui, exército, o meme aí. Comprovado, TV Maresol descobriu. Depois me manda, você printou, né? Printei. Braço forte, mão amiga aí, ó. Não, olha a colchona dele. Ai, meu não, Deus. TV, é braço forte, bunda brinca. E ele foi levantar, ó, quando viu que foi filmado. Olha isso. Olha lá, ó. Esse cara ó, aproxima mais lá. Tá bom já, José. Tá bom já, senão. Tá bom, o Luciano, seu Excelso vai ligar pra cá. Ministério da Defesa vai ligar pra cá daqui a pouco, viu? Vamos embora daqui. Pessoal elogiando as coxas do cara. Tá, ó, como tá tudo pintadinho, ó. Olha, tudo de branco. Olha lá, ele pintou tudo, olha lá. Esse é o exército do Brasil, ó. Ah, tudo branquinho, ó. Meu Deus. E tem uma criança defendendo. O Bonoro vai ligar aqui e vai mandar tirar. Tamo fodido, viu? Isso aqui é o quê, hein? Forte de Copacabana. É museu isso aqui? Tem museu aqui dentro? Ou é só um batalhão? Alguém sabe? A gente passou meia hora só zoando o cara lá no meio fio. De novo essa música.
Agora que você percebeu? Virou museu. Ah, mas aí como é que eu vou? Opa, olha. Olha, olha eles pintando, ó. Olha lá. Isso aqui. Esse não tá de shortinho, tá vendo? Ó a véia com a criança. O menino olhando. Caramba, é pra isso que serve o exército, né? Agora que você percebeu. Puta merda. Troca a playlist. Não, deixa essa aí. Puta que pariu, troca essa não, música. Não, deixa aí. O quê? Deixa aí. O quê? Olha o museu! Esse é o museu do exército. Tome, ó. Narcisa. É, então se era só museu, então a gente pode zoar. O ministro não vai ligar não, viu? É. Ixi, 7-1? Não, é final, ó. Final. Alemanha contra a Argentina. Foi na Copa de 2014. 2014, né? Foi a final. Ó, o Davi Luiz. Credo. Como é que você sabe, o Davi? Você entende de futebol? Ah, eu conheço esse merda aí que fez a gente chorar no dia. Não, a gente não, né? Não, o Filipão também, né? A gente não, porque eu não liguei, não dei a mínima. E, eu me lembro que eu tava muito mal e minha avó rindo. Toma, Brasil safado! É, sua avó tá certa mesmo, eu fiquei assim. Olha. E eu triste pra caralho. Que porra é essa? Deixa, respeita aí, respeita os moradores. Marisol chorou lágrimas no dia. Eu não. Isso aqui é Rio de Janeiro, Brasil. Pra quem não sabe, é Rio de Janeiro. Lucena? Diz que era Lucena, aquela mulher. Fly, Robin, fly! Essa é clássica, hein? Muito bom. Ah! Pelo menos encontramos aqui o museu bem na hora. Exclamação keep ou exclamação remove? Vamos lá, população participando da Rota pelo Mundo ao vivo. Tá gostando, José? Nem um pouco. Ah, o Kud tá fazendo gracinha no Discord, tá vendo? Fazendo memes. Tá aqui, ó. Meme enviado pelo comediante Kud. Exército americano. Tá ali, ó. Americano. E o brasileiro? Tá vendo só como ele é? Fazedor de memes? É um prodígio, né, esse menino? Tá vendo meu substituto como ele é? Prodígio da comédia. Pronto, estão votando todos? Vinte e dois votos. Vou passar então, tá 100%, né? Não tem como contestar isso aqui. Aê! Tá gostando, Marés? Eu tô, meu querido. Senão eu já tinha fechado há muito tempo, né? O que já era pra ter acontecido, né? Quem? Cadê? Narcisa, foi removida. Então, eu vou fazer a última rodada no Bostil, tá? Vou manter os que estão aqui. Obrigado, desgraça. Parece o bananinha da praça, o Roberto falou. Você já viu a bananinha, José? Não, nem quero. Então eu vou mostrar aqui a bananona. Opa! Ok. Se fosse o Kud, ele ia ter uma resposta. Você não teve. Vamos voltar pro Rio? O que que falta? Tá faltando um pipoqueiro, o galo, essa porra desse galo. Um VLT. Assistência técnica, algo parecido com Lucena. Grávida, que é a mesma coisa que o Lucena. E um aleijado. E agora? No centro do Rio tem VLT. Cadê o centro do Rio? Olha aí, Ana, disse que você é a mesma coisa do Luciano. E é mesmo. Onde é álcool? É no centro da cidade do Rio? Vou jogar em qualquer lugar então aqui, viu? VLT é fácil, mira no centro do Rio. Como é que eu vou saber? Ó, aqui perto do Maracanã deve ter.
Puta, eu vi uma estação ali, ó. Você sabe o que é VLT, José? Sei. E o que é? É... Tá pesquisando. Vim de táxi. Olha. Arthur Lucena. Do tamanho do Brasil. Marco ou não marco? É o quê? Lucena. Ah, mas ele é careca. É, né? Poxa. Caramba, que... olha que homem magro. Oh, esse cara nem é tão magro, porra. Olha isso, a diferença dele pra mulher. Não, ele não é tão magro. É fino, é em 2D. Você é do corpo dele aí, ó. Não vem, não. É um homem em 2D. Eu não vou marcar, não. Lucena e Maresol na mesma rua, o Small falou. É, poderia ter você também, Small, né? Mas você não sai de casa. Como é que a gente vai achar você aqui? A Ana disse que é o Morris, o cara. Olha que bonito aqui os desenhos. Olha! Ah, eu Deb. Ainda tá ao vivo? Sim, senhor, meu querido Enantes. Já achei a sua ponte, viu? Pois é. Aí, já achamos a ponte do Enantes e eu pretendo pular dela pra assistir o programa dele. Aquele lado. Ah, cala a boca, seu arrombado. Brincadeira. Diz que aqui não tem VLT. Estação, ó. Estação primeira de Mangueira. Ah, Jungle. De novo o Jungle People. Puta que pariu. Troca essa playlist, porra. Playlist? Playlist, vai. Virou vai, o Alligator. Playlist, vai. Essa é boa, ó. Aqui é o metrô. Sabonita. Sabonete? Bonita, filha da puta. Perto do Museu do Amanhã. Te dijo te amo. O quê? Ai, ai, ai. Aonde tá essa merda desse museu desse amanhã? Tamo junto, Enantes. Isso é brincadeira, tá, mano? Tamo junto. Praia do Leme. Do Leme ao Pontar! Ah. Olha. À direita. Ali, ali é o centro. Jardim Botânico, é onde fica a Globosta. A Globoceta. Sobe. A Isla Bonita. É pra subir. Aqui, né? Centro Cultural. Aqui! O Museu do Amanhã. Eu estava editando um VT, o Enantes disse, sobre o Jô Soares que vamos passar amanhã. O Enantes, será, qual... que tem... será que tem um museu do hoje? Será? Não sei. Enantes, coloca uma mensagem subliminar aí no VT. Coloca o logo da Maresol piscando assim um milésimo de segundo para aparecer na Band. Só eu e você vamos entender. E o povo isso, que está assistindo. E perca o emprego, Enantes. Faça isso e perca o emprego, tô avisando. Dá um jeito de colocar o logo, Enantes, na Band, bem escondido assim, onde pro Jorge... O Jorge não, como é o... João Saad, pra ele não ver. O Johnny. Johnny é Johnny. João Saad. Quem é Jorge? Jorge, João. Quem é Jorge Saad? Será que é irmão? Tô indo pra trás, né? Desculpa. Ele falou, tá bom, ele vai colocar... o logo da Maresol na Band. Se você fizer essa cagada, Maresol! Você merece ser demitido. Não, ele falou, chutes. Não, se for pra ser demitido, não coloque não, Enantes. Põe escondido, bem pequenininho. Numa lata de lixo, assim, no final da rua, você coloca no lixo, lá no final. Olha. Ele vai assistir o programa só pra ver onde será que tem a minha parte. Vou ficar com os olhos assim, cadê? Vou assistir ainda na velocidade de câmera lenta, em slow motion eu vou assistir. Slow motion, é isso. Boa tarde, Matheus 2040. Estou no seu Rio de Janeiro aqui, ó. Lata de lixo na homenagem do Jô, o Fefelson disse. Não, quando ele foi entrevistar populares, aí mostra uma lata de lixo lá, não, né? Vai saber. Como é que eu saio daqui? Eu tô preso. TV, essa porra dessa música de novo, não. Puta que pariu. Troca essa playlist, vai. Vai.
E essa, já tocou? Black Coco? Já. Ah, o grafite não tá diversificando as músicas. E essa, já tocou? Já. Cadê essa merda desse VLT? Bota calcinha preta, Portugal. O Marcelo tá pisando. Portugal. Pode ir calcinha preta, ó. Eu já estou usando já. Opa! Guga Medeiros falou, ó, em direção aos prédios tem trilho. Eu quero ver até onde vai essa playlist, eu só quero ver. É essa, essa linha. Ah, essa linha aqui, né? É não, isso aqui é calçada. É muito difícil andar aqui. Cadê? Na praça 15, perto do aeroporto. Disseram que é aqui, meu querido. Disseram, vai no Museu da Manhã, vai, que tem, lá tem, não tô vendo nenhuma. Você tá reclamando muito, sabia? E cadê essa merda? Ah, tá no seu cu, brincadeira. Que é isso? Tô brincando, televisão! Fala assim, não. Quantas horas de live já? Olha! Meu Deus do céu, isso aqui é a visão quando a pessoa morre. Porra, é essa? É um inferno aqui. Bem, eu sabia. Jesus Cristo. Eu sabia que o inferno era no Rio de Janeiro, sabia. Eu também sabia. Isso aí é o inferno depois de você fumar um. Puta que pariu, olha isso. Eita, oi? Entrei no portal. Caralho! Agora eu tô tonto aqui agora. Na antessala do diabo. Mas é feio olha pra caramba isso. Esse negócio, né? Puta merda. Ah, parece meu pênis, ó. Parece um esqueleto de uma baleia. Que negócio feio da porra, custou milhões. Será que foi o Oscar Niemeyer que fez? Tudo quanto é merda feia é ele que faz. Olha! Não, não é feia não. Entrei no calabouço agora. Nem os próprios cariocas estão sabendo onde é que tá essa merda. Que eles não estão sabendo mais. É a direita do museu. O The Lotus disse, dentro é da orinha, eu já fui uma vez. Foda-se. Eu conheço, hein? Ah. Que é isso aqui? Just walk. Tá bom, é só pra andar, ó. Somente ande e não atrapalhe. Exatamente. Se correr, morre. O pai, quando você vai pra... Hã? Furão Gamer. Ô pai, quando você vai me pagar minha pensão? Você tem playlist dessas músicas delícia? Bom dia. Playlist, pay. Tem que ser playlist, tá bom? Playlist é só colocar banda grafite flashback no YouTube. TV, troca essa porra. Pera aí. Meu Deus, fui pro inferno agora! Puta que pariu, de novo! Ele desceu, ó. Você viu? E é o mesmo inferno daquela vez. Caralho. Entrei no portal. Rio de Janeiro é realmente o lugar do demônio. Olha isso, ó. Ó, ó. Ó, saímos daí, boa, boa. Nossa. Aí certeza que era época de carnaval, ó os bagulhos, ó. Eu achei até um barco e nada desse VLT. Perto do aeroporto. Isso aqui é... Tô perto do aeroporto? Ó, tem um avião aqui, ó. Base militar. Qual aeroporto? Cadê o aeroporto? Qual é? Galeão? Aonde tá o aeroporto? Galeão? É aqui, é. Hotel. Ah! Nunca mais eu vou achar. Então, como já está na hora de se retirar, né? Daqui a pouco iremos nos retirar, nos... Vamos fazer então a prestação de contas, infelizmente. Na verdade não, foda-se, vamos mais uma, que eu quero... eu quero fazer live! Ok, mas troca essa porra de tá playlist. Tá bom, eu vou trocar. Ai, deixa eu colocar uma... Essa aqui nunca tocou. Eu tava tocando essa agora há pouco, não? Não. Deixa aí. Pronto.
José é fresco demais, Ângelo Carvel falou. Deu cu, é porque você não tá aqui ouvindo 2 horas e meia essa mesma playlist, né, seu arrombado? Peraí, vamos pro meu estado querido, né, que eu vamos amo lá. Tanto. Oh, que lugar bonitão. Pra procurar alguma coisa, algum galo, alguma merda. Será que tem um galo? Será que tem um coque? Depois eu vou lá no Rio de Janeiro. Gostou do RJ, foi, TV? Pra procurar essa merda desse VLT, que eles falam, tem lá. Vai pro interior, então vamos pro interior. O VLT tem em Curitiba também. É, mas ninguém sabe onde fica. O local exato. Vamos pra Angicos. Angicos, minha nossa. Conhece lá? Misericórdia. De quem é essa música original? Pois que eu esqueci. Marreco? Marreco Moro. Abraço, Sérgio Moro. Que é isso aqui? Homem.com? O quê? Homem.com? Olha a televisão aí, deve ser sauna, hein? Será que é? Essa é sauna, com certeza. Salão, deve ser o salão de beleza de Israel, né? Salão, caralho. Ô, moleque, respeita o pai aqui, tá? O que foi? Estão te desrespeitando, né? Puta, disse aqui que o site que eu entro, ó. O Cude, seu arrombado. Respeita o Cude, por favor. Respeita os mais velhos. Ora. Olha que bonita. Conserta-se fogão. Com C. Com C. Tem um concerto do fogão. Ele faz um show, né? O fogão. Ó, temos peças para fogão. Ó, José. Vou ligar sim pra Cigana do Amor. Pere. Deixa eu ver se eu acho pelo menos um Lucena. É da Kylie, o pessoal que é da Kylie Minogue. Tipo. KLB? Isso. Ah, esse Angicos é uma merda. Que isso? Povo de Angicos que se lixe. Povo de Angicos que come merda. Calma, cara. Porra. Caralho, o cara tem ódio do próprio estado. Até parece eu. Até parece eu, porra. Cala a boca, ô Luquinhas, porra. Televisão tem um ódio de Angicos. Que essa mulher tá morrendo, hein? Olha, eu volto assim. Tanto, da faculdade. Você desejou tão mal o pessoal de Angicos, ó, que morreram. Ó, eu meio dia voltando da faculdade. Que depressão da porra. Coitada da mulher. Palmeiras Bar, José. Você iria nesse bar? José? Palmeiras Bar? É. Não. Não iria, não? Nem a pau. Por que não? Vai ser mundial. Brincadeira, não sou muito clubista, não. Iria. Pra comprar uma água. Abrigo de passageiros. Nossa, que devastação. Bota logo TV. Pois não. Que devastação da porra. Ai, ai. Deixaram a mulher careca. É mesmo? Será que foi os traficantes? Saco da onça. Epa! Será que o carro foi no saco? Não foi. Puta que pariu. Pedra lisa. Fortuna. Mas, ó, uma piada boa, televisão. Diga. Eu entraria, porque esse realmente tem o Mundial do Palmeiras, que é o 51, a pinga. Esse bar. Era... Gostaram? Gostaram? Era piada? Gostaram? Era, mas eu volto já. Cabeça da vaca. Pronto, junta aí com o saco da onça. E com a cabeça de boi. Nossa, olha a devastação desses locais. Volto logo, TV. De novo, pô! É que... eu não fui ainda. Eu tava fazendo a piada. Você vai fazer cocô, calma. Né?
tá esperando a merda vir. O idiota. Não é isso não. Tá bom. Ô TV, volta o login. Boi dourado. Que veio ele mandar uma piada. Ô TV, volta logo, pera aí. Daqui a pouco eu coloco o CUD no seu lugar e você vai ver a hora que você vai voltar. Cadê? Perguntaram que música é essa? Eu não sei não, meu querido. Olha só, o Matagal, a devastação miserável, um negócio que não tem absolutamente nada, mas tem aqui para os turistas tirarem foto, ó. Triunfo Potiguar. Opa, tem um bicho aqui, tem um bicho. Ah, é um gato. Puta, custava ser um galo, custava. Eu vou ligar pra cigana, calma. Fazenda Tigre, só tem bicho nesse lugar. Caraúba, vamos ver Caraúba. Caralhuba. Esse galo tá difícil que só a porra. Toda cidade hoje em dia tem esse eu amo pra tirar foto. É, mas Triunfo Potiguar, quem é que quer tirar foto nisso, hein? Caramba, isso aqui tá bem atualizado. Ó, o logo do governo ainda era o do Lula. O Brasil, um país de todos, olha. Meu Deus, muito atualizado. Ponto do pão. Triunfo Potiguar é único. VLT tem do lado direito do Teatro Municipal. Ainda álcool. Cadê o Teatro Municipal aqui? Será que tá aqui? Perto? A rota pelo mundo ao vivo! Maresol! Esses locais estão muito vazios. Isso aqui devia ser na pandemia. É o quê? Chagas, fotos e vídeos. Olha Chagas. O Souza Chagas aí do chat, ó. Achei o seu estabelecimento. Assistência técnica. Opa, essa é boa. Olho d'água dos Borges. Meu Deus do céu. Porra, é isso. Você assustou a televisão? Assustei. Ah, se foda, então vou ter. Seu merda. Que isso? Ó, o Chaga tá ali, ó. Não sabia que eu tinha estabelecimento. Deixa eu pegar um bairro bem bunda aqui de Natal. Deixa eu ver, onde fica as favelas de Natal, hein? Algum natalense online aí? Vou colocar aqui, ó. Tá doente, Maresol? Tô não, eu sou assim mesmo, meu querido. Ele é assim, eu não quero café não, Alco, eu não tomo café. Quero café... Quer leite? Café. Também não. Quentinho? Isso aí eu vou dar pra tua mãe. Nossa. Vou derramar a cola. Falando em mãe, olha a sua mãe aqui, ó, essa véia. Pois é, parece José, filho da puta! Quando eu derramei cola. Será que ela tá grávida, José? Enchi o tanque da sua mãe de cola. Acho que essa véia tá grávida. Inclusive, pessoal, olha, salvem aí esse áudio pra depois me processarem aí. Por quê? Ah, falar cola é muito, muito filho da puta. E você não é, não? Lixo no lixo, só em sacola. É o quê? Organização, população, Tá vendo? Sindicato do RN. Olha o sindicato do RN. Que bonito, ó. O sindicato é repleto de marginais pra colocar uma pichação dessa no local. População, tá escrito? Ai, mas já? Parece que estamos prestes a terminar, né? Então vamos fazer o seguinte. Excluindo as coisas bobas, né, ali, pô. Vamos então procurar, vamos fazer os pagamentos, né? O Marcelo vai receber 5 mil atumalacas, porque eu não encontrei pipoqueiro. O Felipe vai ganhar 5 mil atumalacas, porque eu não achei essa porra desse galo.
Daqui a pouco eu vou ligar pra cigana. E qual era a outra coisa, José? Que era pra lembrar? Procurar o pedido do Corona, vida. Exatamente, né? Piscina. Tá, daqui a pouco eu vou, peraí. Souza Chaga, não achei seu VLT, infelizmente. 5 mil atumalacas pra você. Assistência técnica de celular, eu nem procurei. Algo parecido com Lucena dessa vez não foi possível. Uma grávida humorista, José. Dessa vez não achei, mas achei antes de você pedir, né? Aquela que tava na moto. Aí, 5 mil atumalacas pro José. E um aleijado, obrigado. Não achei, que também foi pedido pelo próprio aleijado aqui, não encontramos. Então vamos fazer o seguinte, ó, antes de ir para a rodada final, que é fora do Bostil, vamos para loja de piscinas. Vamos fazer o seguinte, Corona Vitor, se eu encontrar a loja de piscinas em 5 minutos, vamos fazer o seguinte assim, ó, vamos formular bem. Se eu não encontrar a loja de piscinas em 5 minutos, você vai ganhar 50 mil atumalacas. Mas se eu encontrar essa loja de piscinas em 5 minutos, aí o que acontece, José? Será que ele toma time out? Eu sou a favor desse aí. Toma time out de 50 mil. O que vocês acham? Débito? Não, débito não. Vou tomar um time out de 50 mil segundos. Eu te dou. Olha, ele vai me dar um Mortal Kombat 11 se eu achar. Mas eu acho que eu já tenho um Mortal Kombat. Manda outra coisa aí. Ah, o 11 eu não tenho, não. Eu tenho o 10. Meu Deus, loja de piscina. É agora. Ele vai me dar um 11. Ele vai me dar um 11. José. Tô me tremendo, José. Que isso? Tô me tremendo. Ele vai te dar um 11, não um... Vou procurar então. Seja o que God wants. Vamos. Mas eu quero 80 mil. 80 mil atumalacas. Se não achar. Vamos lá. Puta que pariu. Ok, uma boa, hein? Tô com medo. Ai, estou perdido. Eu não quero sei. Ver. É pra achar o quê? Televisão? A loja de piscina? Loja de piscina. Meu Deus do céu, onde fica? Não é aqui não. Rocha de piscina. E agora? Não, não é pra cá não. Praia Shopping. Puta que pariu. Peraí. Sem dica, eu não tô nem olhando o chat. Opa! Ai, Armazém Pará. Meu Deus do céu. Opa, tô vendo uns negócios azul. Ainda não é, isso aqui é cisterna. Ih, é nada, cisterna. Isso é forte leve, filho da puta. Ah, calma aí. Deu um frio na barriga. Eu tô vendo, lá na frente, olha lá, o azulzinho. Não gosto muito, olha. Não gosto muito de Nesquik não, mano. Aê! O quê? Que você achou, né? Maressol! Atenção, quantos minutos ele vai tomar? Achei! Baixos, você tinha razão. A TV Malizó é muito foda. Um recorde! Vai me dar o Mortal Kombat 11 e o cu. E o ban que ele vai tomar, né? Encontrei, meu querido. Olha quanto custa a piscina. Tem de todas as modalidades. Viu? Pra quem quiser aí. Cadê o meu Mortal Kombat, hein? Ele já sabia onde tinha. Lógico que eu passo aí em frente todo dia, pô. Quem mandou o Corona Vita prometer o Mortal Kombat? Que tá adicionando, ó. Opa, vou ganhar mesmo. Meu Deus. É muito otário esse Corona Vita. Vai se foder, Corona Vita, porra. Puta que pariu. Sabe que esse idiota conhece loja de piscina, pô? Cala a boca. Não dê ban nele, porra. Não. Ainda não, deixei ele dar o jogo, né? Mandou um pedido de amizade, ele nem era meu amigo ó, na Steam. Deixa eu aceitar aqui. Demora da porra. Pronto. Vamos, TV, vai. Aceitei. Boa. Quer ver que ele vai mandar? Ele vai mandar 11 Mortal Kombat 1. Eu só matou. Igual eu falei pro Dark, o Dark falou: Maressal, como é a voz do Dark? Maressal. Parece a mano. Não, calma aí. Eu não sei fazer o Dark. Ele falou assim: Maressol, eu vou comprar o Tekken 7. Tá na promoção, o Dark falou.
Aí é, eu falei, Josi, deixa que eu compro pra você. Cancela isso aí, não gaste seu dinheirinho não. Eu compro pra você. Aí ele todo feliz, mano, você vai me dar mesmo? Eu vou. Ah, que filha veja da aí. Puta. Aí eu falei assim, veja aí, abra o sub aí, o subs, o canal do Discord. Quando ele abriu, eu mandei 7 fotos do Tekken 1. Falei, some todos. Olha, olha, que filha da puta, que arrombado, que escroto. Ele me mandou tomar no cu, falou, você é um filho da puta, teve várias. Lógico, mas isso é o mínimo. Inclusive, eu falo pra você agora, você é um filho da puta, vai tomar no seu cu. Olha ele lá no chat, imagina acreditar que o Maresol vai gastar dinheiro. Pois é. O Albatroz disse que todo mundo que eu imito é igual a Ana Maria. Maresso, bora jogar um Rocketzinho, Maresso, bora. Ele já deu aí o jogo, já? É mesmo, QD. Não dê calote, não. Ah, dê. Já encontrou o VLT? Acabou já, álcool. Já acabou essa porra desse VLT. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Vamos, enquanto coisa aí, o Corona Vitor me presenteia. Eu vou... Olha, 128 pontos de audiência. Maresol! Isso, mas não fuja não, vai pagando logo. Obrigado, vai. Brasil. Olha, vamos pra uma... Ele tá arrumando o cartão, ó. Tá pegando o cartão da avó. Nesse exato já tá testando. O meu não foi, que tá, acabou o limite. Vou pegar o da minha avó. Vamos lá. Quer apostar quanto? Mandem sugestão de países aí, por favor. No chat. Okay. Manda aí, bando de puta. Manda aí. Ucrânia. Obrigado, desgraça. Não, Ucrânia acho que tá até removida do mapa, sei lá. Que porra é isso? Ucrânia. Enquanto não. Isso, liga pra cigana. Daqui a pouco eu ligo. Mas só atravessa um rio a nado. Com uma aspirina na mão. Olha o Albatroz. Ah, inclusive, televisão, eu queria... Japão. Oi. Aconteceu um momento comigo agora. O quê? Conta essa história. Quando eu fui tomar a terceira dose da pica, né? Da vacina de Covid. Aí eu cheguei lá e tinha alguém na frente, né? Várias pessoas na frente. Ah. E tinha uma menina que o nome dela era... Anaí. Tá ligado? E a enfermeira acabou chamando ela de... Anais. Anais. Aí ela gritou. Aí ela gritou, Anais. Aí a sua mãe tava com você e respondeu, eu quero, eu aceito. Eu tava sozinho. Aí todo mundo começou a rir. Oh, desculpa, era Anaí, foi sem querer. Meu Deus, chegou o presente. Vamos ver. Que emoção, eu vou chorar. É realmente o 11? Quanto ele custaria isso pra você? Ele é honesto. Você? Eu não sei, porque pra mim é tão caro que eu nem olho o preço. Obrigado, desgraça. Eu vejo caro assim, aí boa, eu... Ô, Corona Vitor. Ô, meu querido. Obrigado, agora... Corona Vitor. Obrigado, Corona Vitor. R$31. R$31, eu não daria, não. Pronto, agora eu posso banir, né? Não, eu não dei ban nele, não. Ué, era a aposta. Não, não tem, não. Ele agora é um dos homens mais respeitados aqui da... Respeitado minha, é meu pau, R$31. Da minha live. Obrigado, Chaga. Ele pediu República Dominicana, mas já pediram o Japão, viu? Aceitei o Japão aí. Também África do Sul, o Small pediu. Obrigado, Corona Vitor. Mas você ganhou os 80 mil otumalacas, que é quando alguém me dá um presente, você ganha 80 mil otumalacas. Viu? TV corna. Mas esse aqui é a regra. Na, regra de cu é pênis. Na Constituição Maressolística. Obrigado, Corona. Ai, Deus. Tamo junto, meu querido. Tá vendo? Corona não é tão ruim assim. Será? E o varíola? Vai me dar o quê? Cadê o varíola aí? Me dá um técnico. Quero que ele tenha a doença e você morra. Não, não vou morrer, não. Seu otário. Vamos lá no Japão. O que, que é pra procurar no Japão? E a cigana, porra? Calma, essa porra dessa cigana. Acho um templo no Japão. Procura loja de anime. Procura lixo. Não tem lixo no Japão, Small. Tem lixo na Coreia do Sul, que é o K-pop, né? Morcego. É na China, morcego. Procura um kami. Camisinha? Feijoada. Um bar. Casa das raparigas. Obrigado, desgraça. Alguém com camisa do Brasil. Ah, não vai ter, não. Acha um supermercado. Mas como é que eu vou saber se vai estar tudo escrito com aquelas letras? Procura o Naruto, um gordo, não vai ter gordo, só na coisa de sumô que tem gordo. Sex shop, se encontrar otaku, encontra lixo. Procura um chinelo arrebentado, loja de videogame, alguém bebendo na rua,
Não vai ter nada dessas coisas que tem no Brasil. Nada. Um loiro. Albobajor. Legal. Loiro. Albobajor. Quem mais? Procura uma pessoa de kimono. Sim, as pessoas andam de kimono do nada na rua. Procura um orelhão. Ainda tem orelhão lá? Um carro tunado. Um brasileiro. Um robô gigante. Um japonês. Um telão com anime. Boa, Mandy. Telão. Eu ia escrever tesão, ó. Epa! Obrigado, desgraça. Algo parecido com Luciano. Boa, Esmal. Vai ter um lutador de sumô. Pronto, vamos lá. 6 minutos, 2 pra cada coisa. Valendo. Olha o Japão. Vamos pra Tóquio, então. José? José? Oi, caralho! Sabe o que todo japonês tem medo aos 40 anos? Sabe? Da xota da tua mãe? Não, o exame de Tóquio. Pude, venha pra cá, por favor. O que é pra procurar aqui? Procura um gato. Não, um loiro. Um telão com anime. Algo parecido com o Luciano. Pega no meu cara. Olha que bonito, né? As ruas são muito bonitas, né? Bonito uma porra. O que adianta ser tudo bonito assim se um terremoto vai destruir tudo daqui a pouco? É, já você viu aqui que o assalto é novinho, que já tava no terremoto já. É, faz tudo bonito pro terremoto destruir, o que adianta? Olha só, tive outra ideia. Procura um dessas máquinas de venda que vende cueca. Olha, tem lixo no chão? Não me diga. Ah, vá. Não acredito que tem lixo no Japão, no chão. Não. Acabou com os meus sonhos. E essa agora, TV? Cadê o povo das ruas? TV? Ah. Essa agora. O que é? Lady, you me tonight. I just hear it. Here we are. Muito bom. Só Deus sabe que porra é esse. Ó, o sugiro que me coma. Esse aqui é o japonês mais famoso do mundo. Seu cu me adora. Tá aqui, vários pôsteres dele. Eu sugiro que eu me coma, olha lá. Celso Portioli japonês. O Luquinhas perguntou se é ele cantando. Parece um pouquinho, não é mesmo? Telão com anime. Eu não sei onde tava a população. Vamos ver aqui. Onde é o centro de Tóquio, hein? No meio, né? Será que tem VLT? Puta, já tá tudo escuro aqui, tem que acender a luz. Caramba, José, você tá aqui desde o início. Pois é. Muito me admira. Cala a boca, filha da puta. Até parece que é a primeira vez que eu faço uma live longa aqui. Tô com fome. Foda-se. Você almoçou agora há pouco. Agora há pouco uma merda. Eu almocei tem 3 horas já. Era 1:30 quando eu almocei. Ah, eu almocei 2. Foda-se. Foda-se você também, seu otário. Brincadeira. Ah, gente. Eu tinha tudo que bem? Falar um negócio. Cadê o Mórios? Doutor Venoninhozinho. Aquela gravação, Mórios. Da entrevista de ontem. Vem aqui. Olha, um japonês careca, ó. Vem aqui no Discord, por favor, Mórios. Bom dia. Bom dia, Marcelo. Pô. Ele entrou como? Pois é. Moderador, né, burrão? Vem aqui, Mórios, pra explicar o negócio da gravação. Daquela de ontem lá. Vou puxar esse merdinho. Puxa aí, por favor. Vai, fala, Mórios. Oi, Mórios. O que que foi? Vai tomar no seu cu, Mórios, vai. Tchau. Desconectei. Você faz rir sozinho, otário. Calma.
Ele disse, nunca mais piso nessa emissora, olha lá. Que isso? É, Maré, gostei aqui, né, pra avisar aí, né, que logo após aqui a sua live, teremos, sabe o quê? O quê? Super Fórmula da Litoral. Meu Deus, então eu não vou terminar minha live nunca, Brasil, pra poupar vocês. O quê? Que você não vai terminar? Tem que ter super Fórmula de boga lá. Não vou terminar nunca, assim, a população será poupada desse sacrifício. Tem que ele faça lá um culto a Adolfinho. Aí você vai terminar essa porra. Meu Deus. Tô passando mal. Me ajude. Meu Deus. Agora veja se... Caralho, que porra é isso aqui, hein? Poluição visual. Agora veja se o William Bonner se diverte assim fazendo o Jornal Nacional. Duvido. Até os QR Code do Japão é complicado, olha que coisa. Tem ninguém na rua, ninguém. Eita, olha onde é que eu vim parar. Porra, é isso aqui. Eu entrei na loja, me tira daqui. Socorro. Vai terminar. Buceta mal lavada. Opa, será que aqui tem algum loiro? Algum... Olha um telão! Telão com anime! Olha quanto telão! Cadê os anime? Nenhum anime! Pô, não! Tem um anime ali! Olha! Não, é não, é gente de verdade. Aonde, José? Otakus. Ajuda aqui, José! É tem o que algum... é um anime? Telão com anime, José! Telão! Telão com anime? Telão. Não, vai, vai! Não tem nenhum! Eu vou marcar caralho, qualquer um aqui! Cadê? Ah! Porra! Não encontrei nada. Então tá aqui a Bobajol ganhou. Ganhou sem fazer nada. Mandy também ganhou 5 mil. O Shinzo Abe, o malungo disse, tava ali. Tava no céu. Algo parecido com o Lucena também? Não. Puta que pariu. Então, pra encerrar, o Marcelo o já litoral foi. O Litoral entrou pra advogar e. Advogar. Advogado. Entrou pra advogar o bagulho e saiu. Marcelo foi embora porque ele tá pensando que eu vou fechar agora. Mas calma, eu ainda vou ligar pra cigano. Né? O quê? Ah, é verdade, pô. Deixa eu pegar o print aqui da cigana. Vamos ver. Achei. Deixa eu abrir o Skype. Será que ela vai atender? Essa cigana aí é quem, cara? Hã? Que cigana é essa, hein? A cigana? A cigana! A irmã da sacana. Ah! Deixa eu ver. Ué, qual o DDD? Fudeu. Você quer dizer que era a irmã da Silvana, seu povo. Alguém lembra de qual cidade era a cigana? Qual é o DDD dela? Como é que vamos ligar? Não tem DDD. Puta que pariu. O Alco perguntou, que cigana? Aquela que te meteu a banana. Opa! Cigana, aquela que comeu a tua mãe na cama. A Uva Grande falou, testa todos os DDD. Vai ver se acha. O Nord Spirit deve lembrar. Então eu vou inventar um DDD. Será que eu invento? Vou colocar o de Pernambuco. Vamos testar, vamos ver pra onde vai cair. Quem será a casa premiada que vai receber a ligação da TV Maria Só? Vou ligar perguntando se é da cigana. Vamos ver. Silêncio no estúdio. Vou mutar o humorista aqui. Silêncio no estúdio só tem eu, porra. Vamos ver. Será que vai atender? Opa. Tá chamando. Grave seu recado agora. Não. Grave o seu recado, a pessoa não tá em casa. Pronto, Pernambuco não é. Risca aí do mapa, risca Pernambuco. Vamos tentar Ceará. Vamos tentar aqui o Ceará. Não é Pernambuco, viu? Só falta 49 DDDs pra gente terminar aqui. Marcelo me espera. Cadê? Meu Deus, ainda chamou. Isso vai demorar. Cala a boca, José.
Vamos ver aqui. Pronto, vamos ligar pra cigana. Alô? Boa tarde. Boa tarde. Com quem eu falo? Com quem eu falo? Com quem eu falo? Com quem eu falo? Oi, desculpa, é Carlos. É Carlos. Sei lá, meu primo. É Carlos. Sei lá. Ela falou, sei lá. Mas rapaz, será que eu ligo de novo? Vamos lá, é do Ceará esse aqui, hein, Brasil? Os dois perguntando com quem eu falo. É mesmo, se fosse cigana, ela não ia perguntar, né? Ela já ia saber quem era. Safada. Agora, Brasil. Alô? Com quem eu falo? É Carlos. Quem é Carlos? A Maria tá aí? Então é Maria. A Maria? Eu sou aqui, é Carlos Villagrán, eu sou empresário. Eu gostaria de falar com a Maria. Ninguém tem Maria aqui não! Não tem não? Mas disseram que não tem. Tem não. Oh, mas, não. Mas falaram que é nesse telefone. Como? Hã? Como é o sobrenome dela? Não tem não? É Joaquina. Ai, não. O quê? Não sei quem é não. Não sabe não? Mas disse que é desse telefone. Quem me falou foi a Gi. Não, foi eu não... Esse número não é dela, só tá de Maria não. Mas a senhora conhece a Gi? A Gi? A gigantesca cabeça do meu pau. Vá por... Vai tomar no que teve Marezó. Humorista José. Gostou? Essa foi uma das coisas mais sem graças que eu já ouvi na minha vida. Tchau, Brasil! Vai todo mundo Tchau. Lá no Marcelo, na Litoral TV. Cadê? Nem ligou pra porra da cigana. Quem é essa merda dessa cigana? Eu não sei do DDD dela, não. Depois eu procuro. Vapu, vapu! Davi 17 assinou o Marezol Premium. Obrigado, Davi G17. Obrigado, meu querido. Satisfaction. Muito obrigado por assinar o Marezol Premium. Olha, eu ia dar. Cala a boca, José. Eu ia dar raid. Desculpa. Que isso, porra? Eu ia dar raid pro Dark, ó. Fala isso, boa. Vamos lá. Um abraço a todos. Muito obrigado, meu querido, que deu sub. Obrigado a todos pela audiência. E até a próxima. Tchau. Marezol. Tchau, José. Obrigado, viu? Não é de nada, filha da puta. Tamo merda. Junto. José, filho da puta. Vá, pu. Vá. Safoda. Aumenta a música. I can't get no. Música bunda, tira isso daí. Agora. O Brasileiro é sábado que vem, dia 13.